Muito boa noite para você que está acompanhando nossa transmissão a partir de agora. A TVM está entrando no ar para trazer jogos do Campeonato Municipal de Futsal 2022. Boa noite, Gustavo Cardoso. Boa noite, Vomar Martins. Boa noite a todos telespectadores da TV Mostardas que já estão chegando aí na nossa transmissão ao vivo. Vamos para mais uma noite de jogo, né? Segunda noite do Campeonato Municipal de Futsal 2022, a realização da Prefeitura Municipal. Os times já estão se organizando, estamos aqui com nossos parceiros patrocinadores. A Top Tech está dando um sinal de qualidade para a gente poder trazer essa cobertura toda especial. Lembrando, né, que toda essa cobertura, todas essas transmissões só podem ser realizadas com a internet de qualidade. Isso é a Top Tech que oferece. Hoje nós contamos com uma câmera de lateral também para poder trazer para a gente maiores detalhes. E hoje também teremos novos patrocinadores, que o nosso amigo Caburé, o Caburézinho. Grande abraço. Estamos aqui também no oferecimento da realização Prefeitura Municipal de Mostardas, Governo Municipal. Um abraço especial. Dentro de alguns minutos estaremos aqui também com os narradores, Gustavo. Narradores, agora teremos na abertura desta quarta-feira, segunda noite do Campeonato Municipal de Futsal, teremos o jogo agora, a equipe do PSV, conferindo a tabela aqui agora, Ivomar. A equipe do PSV contra os Cria FC pela Série Prata. Então teremos aí o PSV contra os Cria FC pela Série Prata. E logo após teremos Feminino Real Friends versus AFSRC, Nacional FC versus São Luís pela categoria veterano. Logo após teremos a Série Ouro, esse jogo promete, é o jogo da noite. Atalanta versus Vidraçaria e fechando a noite, Brasa e Liverpool pela Série Prata. Então, Gustavo, vou pedir para ti fazer a narração dos jogos então, dessa noite. Vamos lá então. Dentro de alguns minutos estará aqui também com a gente o Marcelo Pedone, que vai fazer a grande narração desse jogo todo especial. Então já vamos colocar o placar ali das equipes. E vamos lá então. Vamos pro jogo aí. Os Cria FC contra PSV. PSV vem jogando de branco e os Cria jogando uniforme preto. Os Cria, que vem com o goleiro Gabriel. E a saída de bola é pro time do PSV. Josimar e o Eduardo Peron jogando na frente. Isso. No oferecimento, Mercado Padre Simão, confira e compre com confiança e autoriza o árbitro. Vai o Atos. Atos buscando o jogo, tenta buscar o jogo. E a bola agora é na mão do goleiro Gabriel, que toca pro Rodrigues. Número 30 do time dos Cria. Rodrigues vai tentando o jogo. Toca, opa. O jogador se desequilibra e vai o Murilo, tenta o chute. É um jogo que começa já dizendo que vai ser pegado. Os Cria tenta fazer a finalização, tenta buscar o gol. Equipe do PSV se defende. Equipe do PSV aí que foi uma das finalistas aí do último campeonato municipal que teve. Foi vencedora já nas edições passadas e vem aí em busca de mais um municipal. Equipe respeitada aí na segunda divisão. E vem a equipe dos Cria chegando firme pro gol. Olha a equipe dos Cria tendo chute! Gol! Jogador Rodrigues da equipe dos Cria marcando 1-0 e abrindo o placar. Abrindo o placar com menos de 2 minutos de jogo. É a equipe dos Cria então mostrando para que veio. E agora ali um chute na equipe do PSV. Uma baita defesa do goleiro Gabriel. E o jogador do PSV acaba caindo no chão ali, dor na perna. Jogador Eduardo Peron. Vai se levantar o jogador, só sentiu uma dor ali e vai seguir o jogo. Vai seguir o jogo e é 1-0 para a equipe
dos Cria na Série Prata. A equipe dos Cria que está jogando de uniforme preto e a equipe do PSV de uniforme branco. Primeiro jogo da noite pela Série Prata. E vamos lá, você que está na live, vamos curtindo, vamos compartilhando, vamos comentando para que mais pessoas cheguem a ver a live da TV Mostardas. E é gol! Gol, e o jogo promete! Um jogo que promete 1-1 placar, a equipe do PSV empatando com o Atos, empatando a partida, Ivomar. O jogo vai pegar fogo! Já começamos com um grande clássico nesta noite toda especial de quarta-feira, Gustavo. Olha, nós não temos 4 minutos de jogo e já está 1-1. 1-1, jogo bem pegado, jogo bastante finalização. Vem jogo bonito aí pela frente. Vem a equipe dos Cria, tentando agora. Vole o chute, tentou com o chute, saiu com bola e tudo. É lateral para a equipe do PSV, que vai recompor o jogo com o Josimar. Josimar na bola. Olha o Josimar de novo. Equipe do PSV tocando, busca o Peron. Tenta o chute. É bola para fora. E agora é bola no bola no jogador dos Cria. E logo após teremos a categoria feminino. Jogo de Real Friends versus a equipe do AFSRC. Mulherada então aí, fazendo presente no Campeonato Municipal de Futsal. E por aqui o jogo, não temos 5 minutos de jogo jogado ainda e já está 1-1. As duas equipes aí chutando a gol e buscando o jogo, fazendo um jogo bonito aí. Pela Série Prata, PSV e os Cria. Olha o chute do Atos, ele que já fez um gol e vem buscando o outro. Fez um gol de chute de fora da área e vai buscar outro gol. Olha o chute do Peron. E vem a equipe dos Cria pra cima. E a bola no goleiro do PSV. Que já vai recompor o jogo. E logo após de Real Friends e AF, teremos Nacional FC e Atlético São Luís. E o quarto jogo da noite, Atalanta e Vidraçaria. E fechando pela Série Prata, Brasa e Liverpool. E a equipe dos Cria tocando bem a bola. Se organizando o time. Toca o passe errado, número 21 dos Cria. E a bola no goleiro do PSV, que já vem buscando com o Atos. Atos tendo chute. É trancado pela marcação dos Cria. Atos na bola para cobrar o lateral. Juiz dando aquela conversada com o Atos, corrigindo alguma coisa. Atos cobra o lateral, a equipe do PSV tenta o chute, é bloqueado. Murilo tenta avançar, o Rodrigues. Rodrigues na bola de novo, busca o Murilo. A equipe do Cria tentando se reorganizar, tentando tocar a bola. Erra o passe, o Rodrigues, o Josimar, onde busca o número 3 do PSV. E vem o Josimar no chute. Olha o chute do PSV chegando com força. Chutando bem o PSV. Já fez um gol de fora da área. Vai tentar fazer o segundo. A equipe dos Cria tentando se organizar, tentando tocar a bola, onde não consegue chegar com finalização forte lá na frente. E o jogo é 1-1. Os Cria jogando de preto e o PSV de branco. E vamos lá. Curta, compartilhe a live da TV Mostardas. Comente. Para quem você está torcendo, para os Crias ou para o PSV? Principalmente, compartilhe, né, Ivomar, para que mandar mais pessoas... Mandar um super abraço para Jéssica Novaski, um grande abraço. A Sun Vieira, Thiago Araújo, a Maria Roselene da Silva, a você que está participando com a gente, meu amigo Maicon, também de Viamão, está curtindo a nossa programação, um abraço todo especial. Um você abraço. Que está aí... Lá em Viamão já estamos chegando, Ivomar, daqui a pouco chegando em outro estado. Estamos no Rio Grande do Sul ainda. Já nós vamos estar em outro estado. Dentro de alguns instantes teremos jogos femininos e também na sequência teremos o grande jogo hoje. É grande emoção com Vidraçaria, Gustavo. Grande jogo, Vidraçaria e Atalanta. E agora pedido de tempo no oferecimento de X da Ana. X da Ana
Pensou em lanches, pensou em X da Ana, você que está em casa, encomende o X da Ana aí, você não vai se arrepender. O número está passando aí nos apoiadores na tela. Minutos, estaremos aqui com o Marcelo Pedoni narrando junto com o Tonho, a nossa equipe de esportes, o time de ouro. Daqui a pouco estão chegando aí. Tô quebrando esse galho. Um abraço especial pro pessoal da X da Ana, a Agrovila, o pessoal que está aí apoiando, patrocinando, sempre numa realização da Prefeitura Municipal de Mostardas. Olha, obrigado pela confiança. Estamos aqui firmes e fortes, felizes da vida, com mais uma super transmissão. E a Jéssica Novaski está na live. Vamos, gurizada do PSV, torcendo firme e forte aí pro PSV. É o PSV que vem aí, vem jogando bem, vem chutando, vem finalizando bem a gol. A equipe dos Cria tendo dificuldade de organizar o time, reorganizar e tocar a bola. Mas vai ser um grande jogo, ainda temos bastante tempo de jogo pela frente. Tempo de jogo esgotado agora, as equipes voltam. E vem a equipe dos Cria pra cima, tira o goleiro da equipe do PSV fazendo uma boa defesa. E agora é lateral, perigoso lá pra equipe dos Cria. Toca, olha, tenta o chute, bola pra fora. Chuta pra fora o jogador dos Cria. Bola no goleiro da equipe do PSV, onde já recompõe jogo, já busca jogo. Lateral, Josimar para cobrança do PSV. Busca o Atos. É um jogo agora trancado o jogo. A equipe dos Cria busca a finalização, busca o chute. Jogo é 1-1, primeiro tempo de jogo, os Cria versus PSV pela Série Prata. E logo após teremos o jogo feminino da equipe do AF versus Real Friends. No apoio de Rei do Mate, Jeder Silveira, Ervas Mate, Timbó, Ervas Mate, Amizade, Colchões, Eco 7. Olha o chute do time do PSV que vem chutando forte, vem chutando perigoso. O PSV aí quase marcando o segundo gol, virando o jogo. Vem a equipe dos Cria se reorganizando, tentando, não conseguindo reorganizar o time, não conseguindo tocar a bola. Agora é lateral PSV, Eduardo Peron ali na cobrança. Eduardo Peron busca o Josimar. Josimar mesmo bloqueou o chute do Peron. E o pessoal que está na live, vamos curtindo, vamos compartilhando, vamos comentando para que mais pessoas vejam a TV Mostardas. Vamos curtindo, vamos compartilhando, compartilhe a live, grupo da família, mande pro seu amigo e vamos lá. TV Mostardas, transmissão do Campeonato Municipal de Futsal 2022. Olha o chute dos Cria, pega firme o goleiro do PSV. Realização, Governo Municipal, Prefeitura Municipal de Mostardas. E o Josimar do PSV vem buscando o jogo, vem buscando o Peron. Equipe do PSV chegando bem na frente. Mandar um abraço aí também ao secretário Sérgio Costa, secretário Guto Cadol, pessoal da mesa ali que está trabalhando incansavelmente para que tudo aconteça bem no Campeonato Municipal de Futsal. Grande abraço a todos ali. E a equipe do PSV faz a alteração. Mexe a equipe do PSV, que vem com o chute com o Josimar. A equipe do PSV vem chutando bem a gol. Tá faltando detalhes aí para acertar o gol e talvez virar o jogo. 1-1. A equipe do PSV jogando de branco.
E os Cria jogando de preto. Jogo pela Série Prata. Equipe dos Cria botando ali o João Gabriel, fazendo alteração também. E vem tocando os Cria. Vem com o Murilo. Vem com o Murilo. Busca o João Gabriel. Não consegue. Tira o Josimar. É o jogo valendo pelo grupo C da Série Prata. É, não, grupo B, minto. Grupo B da Série Prata, PSV e os Crias. E hoje teremos grande jogo da noite aí, Atalanta e Vidraçaria Lima. É os dois finalistas da Taça Açoriana se enfrentando hoje. Pedimos, pessoal, curtir, seguir a página lá no YouTube, no Facebook, seja parceiro. E teremos grandes novidades, sorteio de vários brindes. Não perca, TVM. É isso aí, a TV Mostarda fazendo a transmissão com realização do Campeonato Municipal de Futsal 2022 da Prefeitura Municipal. Vamos mandar um abraço aí, o Cabu, Cabu Churrasco, o pessoal que tá com fome em casa, que não quer fazer janta. Aí ele pega as peças teleentrega do Cabu Churrasco aí, o número vai estar passando aí, Vomar, dos nossos patrocinadores aí na tela. Mandar um abraço também pra galera do Armazém Ferragem em Cia e Companhia, tudo em materiais de construção para você. Passa lá no Armazém da Construção, ali na Almirante Tamandaré. Agora tempo de jogo, outro pedido de tempo, creio que já esteja no final do primeiro tempo. Um jogo bem pegado, pegado até não muito, né, Vomar, mas... um jogo meio tranquilo, a equipe do PSV vem buscando um gol de chute de fora da área, a equipe dos Cria tentando se reorganizar na partida para conseguir o toque certo da bola e buscar o gol. Mas aí vem jogo, vem bastante jogo ainda pela frente aí, ô Ivomar. Confirmado agora a participação, então, hoje, toda especial do nosso narrador Marcelo, que vai narrar um jogo entre Atalanta e Vidraçaria Lima. E depois vai ficar pro último jogo também, Brasa e Liverpool. É a partida dos Cria versus PSV. O PSV aí que foi campeão aí das últimas edições, finalista aí das últimas edições da segunda divisão. É respeitado aí o PSV. Vem PSV com força, vem buscando o gol. Tenta driblar, tenta de calcanhar, não consegue. O time do PSV vem chegando com força na frente. Faltando detalhes para virar o jogo. PSV, ô Ivomar. Olha o time do PSV e é gol! Gol! Uma paulada do Eduardo Peron. Fazendo 2 PSV e 1 os Cria. É o time do PSV que vinha buscando o jogo. Vinha buscando chute de fora da área e agora foi em outro chute que consegue virar o jogo. Vem aí a equipe do PSV então aí incendiando o jogo, que agora a equipe dos Cria vai ter que buscar o empate e buscar a virada, mas ainda tem tempo, porque estão recém no primeiro tempo de jogo ainda, Ivomar. E logo após teremos o jogo Felinas versus... não, Felinas não, AF versus Real Friends. E fim do primeiro tempo, fim do primeiro tempo. PSV vem ganhando de 2-1 em cima da equipe dos Cria. Fim do primeiro tempo. O jogo aí pela Série Prata. Vou mandar um abraço aí para os nossos apoiadores, Funerária Brasil, atendendo Porto Alegre, Mostardas, Tavares, São José do Norte e Rio Grande. É, Funerária Brasil aí apoiando. A Estácio, pensou em faculdade, quer fazer uma graduação, os cursos? Procure a Estácio. A Laís Teixeira, né, Ivomar? Exato, também quero mandar um abraço especial pro pessoal aí do Armazém e Companhia, o Guilherme, toda a turma do Armazém, obrigado pela confiança, pela parceria. Também vou mandar um abraço todo especial pro Baio Barbearia. Alô, Baio, aquele abraço. O pessoal da Funerária Brasil também está conosco, um abraço para vocês, obrigado pela cortesia. Um abraço também especial pro representante Jeder do Rei do Mate. Com a Erva Mate, Amizade e Timbó, que estamos aqui apreciando
tomando aquele chimarrão especial aqui também na transmissão. E a você que está aí em casa, você que está aí curtindo, está espelhando na sua TV, você que está aí curtindo também no seu smartphone, aonde você esteja, muito obrigado pela parceria. É isso aí, Valmar Martins, e vamos pro segundo tempo agora. Vamos pro segundo tempo, do jogo é 2-1 pro PSV. PSV aí trocando de goleiro, dois goleiros, botando o goleiro Perereca no gol aí. O Perereca vem fazendo grandes defesas aí, então. Um abraço especial pro pessoal da Reabilitar, Fisioterapia e Pilates, é aqui isso aí, na cidade de Mostarda. Procurou fisioterapia, procurou Pilates, é lá na Reabilitar. Reabilitar. É isso aí então, vamos para o segundo tempo de jogo, PSV jogando de branco, ganhando o jogo em cima da equipe dos Cria, jogando Gustavo, de preto. Hoje eu fui a Porto Alegre na correria e passei lá no posto Braga, abasteci o pessoal, o atendimento 100%, um abraço. E a gasolina barata é lá no posto Braga. Posto Braga na solidão, parabéns ao pessoal do posto Braga. É, e também parada com lancheria lá para tomar café, almoçar, é lá no posto Braga. Um grande abraço a toda a equipe lá de profissionais. Atendimento fantástico, fantástico. As meninas lá que atenderam hoje pela manhã. Então, de parabéns, obrigado aí pela grande parceria que está com a gente na TVM. É isso aí, aqui a bola já está rolando, a equipe dos Cria já buscando o chute. Buscando o chute, não consegue, jogo trancado. E vem a equipe do PSV cobrando lateral, o Perón. Perón toca para o Elisandro. Vem o Perón na bola de novo cobrar o lateral, para o número... Busca o Elisandro lá na frente. Perón de novo. Olha o chute. E gol! Gol de novo. Ele, Perón, uma paulada de fora da área. Fazendo 3-1 em cima da equipe dos Cria. Ele que já fez o segundo gol de fora da área também. Um chute forte agora fazendo o segundo na mesma característica. É, o terceiro. Fazendo o terceiro na mesma característica. É o PSV aí fazendo... Buscando o chute de fora da área aí e conseguindo golaço. Fazendo golaço aí. Uma falha também do goleiro Gabriel dos Cria ali. Um baita chute do Perón. Fazendo 3-1. E olha o time do PSV que cresceu bastante no jogo. No finalzinho do primeiro tempo e agora no segundo também. E o craque da partida eu já tenho, por enquanto, dizer o Perón. Vem destruindo aí no jogo. Equipe do PSV vem tocando bem a bola. Perón, Rafael. Rafael com ela. Toca pro Mikael. Mikael, Elisandro lá na frente. João Gabriel para a equipe dos Cria. Vem tocando João Gabriel. Busca o Gabriel. João Gabriel de novo. Tem ele a chance. Perdeu a chance de diminuir a vantagem. Mas vamos lá. Goleiro do PSV já recompõe a bola jogo. Buscando o Perón na frente. É bola na equipe dos Cria. Buscando o Gabriel. O Gabriel da equipe dos Cria. Vem com ela. Vem tocando. Vem a equipe dos Cria, vem com o Gabriel, vem buscando o João Gabriel. E lá vai o Perón de novo, tenta o chute. Ele, que já fez dois gols de fora da área e tenta um chute também agora perigoso. Fazendo trabalho pro goleiro Gabriel da equipe dos Cria. E vem a equipe do PSV cobrar o escanteio agora com o Elisandro. Elisandro tenta o chute para dentro do gol. Não consegue a bola nas mãos do goleiro Gabriel, onde já vai recompor o jogo. Gabriel, pro Henry. Tenta jogo ali. O Henry, pro Emerson. Tenta jogo com o Emerson da equipe dos Cria. Henrique. Goleiro Perereca do PSV agora com a bola. Toca pro Mikael. Olha o João Gabriel, tenta o chute fora da área, encaixa o goleiro Ragner. É ele, o Ragner. Tenta jogo lá no Elisandro, o Elisandro não consegue, mas é lateral pro time do PSV, onde já busca jogo com o Perón. E já é bola, o João Gabriel, um chute de fora da área. Baita defesa do Ragner,
Tirando e salvando a equipe do PSV. E vem, olha, uma perdida de bola. E vem a equipe dos Cria crescendo. E é falta em cima do... Falta em cima do João Gabriel, da equipe dos Cria. E é falta boa agora para a equipe dos Cria. É uma falta boa. Onde vai o Emerson? É o Emerson para a cobrança número 21. Vai deixar ali pro Rodrigues, tenta o chute, muito alto. O Alisson Rodrigues tentou o chute, olha lá o Peron. Peron vem chutando e vem chutando bem. Já fez 2 gols de chute, fora da área. Olha o Alisson, olha o Alisson, vem com ela, equipe dos Cria. Vem a equipe dos Cria tentando se reorganizar na partida, tentando tocar a bola, e vem o Alisson. Tenta buscar jogo no Henrique, mas já lá, já a bola já nas mãos do goleiro Gabriel, da equipe dos Cria. E vem o chute do Gabriel. E vem a equipe do PSV, vem tentando se encaixar de novo. Vem tentando buscar o Peron. Equipe dos Cria tentando se reorganizar na partida, tentando tocar a bola, buscando o gol, buscar o empate. Já temos no segundo tempo de jogo, a equipe dos Cria jogando de preto e o PSV de branco. E vem o PSV com o chute do Peron, mas não está valendo nada. O juizão já deu falta. É bola com o Murilo. Murilo dos Cria, tocando para o Henrique. Em camisa 10, Murilo de novo. Buscando ali. Buscando o Emerson. Olha ali o goleiro Wagner. É bola no time do PSV com Peron. Olha lá, Peron vai pro fundo, tenta o chute. Murilo já desarma, toca para fora. É lateral para a equipe do PSV. Onde vai levando a vantagem, vai ganhando o jogo de 3-1. Olha o Peron, tenta o chute de novo. Perigoso. Os gols do PSV marcado por Atos e o 2 do Peron. E vem a equipe dos Cria, tenta jogo com o Murilo. Murilo busca aqui na frente. O Emerson. E é falta perigosíssima. Onde a torcida até reclama, pode ter sido um pênalti. O juiz deu uma falta perigosa ali em cima da linha. Agora a equipe dos Cria tem chance de diminuir a vantagem. No oferecimento aí, Mercado Padre Simão. Mercado Padre Simão, daqui a pouco falar as promoções aí, ô Ivomar. Tem promoção, bastante promoção no Mercado Padre Simão hoje. Compre com confiança no Padre Simão. Padre Simão aqui na cidade de Mostardas, bem em frente ao ginásio municipal, onde o pessoal tem um atendimento todo especial. Padre Simão. É isso aí, Mercado Padre Simão. E aqui já vai os Cria pra bola. Vai uma falta perigosa ali, quase dentro do gol ali a falta. Falta perigosíssima. E vem pro chute, os Cria, vai chutar, a bola explode na barreira. Jogador. Jogador Luiz. Chutando a falta, explodindo na barreira. E agora a bola é com ele, que ele já cobra o lateral. É tempo de jogo. Tempo de jogo, Ivomar. Tempo de jogo, eu vou dar uma faladinha aqui nas ofertas do Mercado Padre Simão. Ver se eu consigo puxar aqui. Ofertas Mercado Padre Simão, rapaz. Gustavo, quero aproveitar e mandar um abraço para os nossos internautas que estão ligados com a gente. A Evelyn Figueiredo, um grande abraço. Um abraço também especial para o pessoal que está lá no YouTube. Obrigado. Siga, compartilhe. Manda um abraço todo especial para o pessoal Palmares do Sul. Ligados com a gente, via mão, grava tá aí. Já ao longo da transmissão, ao longo agora dos jogos, vamos passar já Mostarda, já vamos passar o Rio Grande do Sul já. Ó, a Fabiola Silva, aqui no Mercado Ponto Certo, estamos na torcida pelo time PSV, aí, nosso amigo goleiro Luan. Torcida do PSV e o goleiro Luan que jogou o primeiro tempo e agora
deixando pro Ragner atacar o segundo. Jéssica Novaski também, dá-lhe PSV. É, o PSV que vem levando a melhor aí, vem ganhando o jogo 3-1. Olha, tenta o chute, o Luiz Marçal atinge o Atos, mas o Atos já se levanta e é bola que segue. Bola pro time do PSV agora. Quem tá na torcida do PSV é Kaká Dias Novaski. Vamos lá, vamos comentando, vamos compartilhando, vamos curtindo a live. Para que Evelyn, mais pessoas vejam. Olha o chute, vamos aqui PSV, com o PSV, a torcida é grande do PSV. É, o PSV que vem com a torcida grande aí, vem jogando. Vem fazendo bonito. Um gol do Atos e dois do Eduardo Peron. PSV. Narração de hoje, Gustavo Cardoso. Por enquanto, né? Daqui a pouco chega os profissionais. Já já chega o pessoal, nosso time de campeões. Olha lá o Peron. Tenta o Peron lá, chute é desarmado. A bola com o Ragnar aqui, onde vai tentar o chute pra dentro do gol. Bola pra fora, é bola já com o goleiro do Gabriel dos Cria. Gabriel tentando o jogo. É a bola pros Cria, lateral. Murilo pra cobrança. Onde vai? Busca o Luiz. Luiz tenta o chute. Já é bloqueado pelo Edris. Lá vai o Peron pra frente. Peron buscando o jogo. A equipe dos Cria não conseguindo se reorganizar no jogo. Não conseguindo finalizar os passes. Equipe do PSV bem montadinha, bem jogando bem. Até porque a equipe do PSV tem nome. E olha lá o jogador. Jogador Atos, da equipe do PSV, cai com dor no rosto. Dor no rosto ali, o jogador da Atos da equipe do PSV. Colocando as mãos no rosto, mas já vai se levantar, já vai recompor o jogo. Só se recuperar o jogador. Lá vai, já está recompondo o jogo, busca ali o Emerson. Agora é bola lateral PSV. Onde o Edras busca lá o Atos. Olha o Atos lá na frente. Bate e rebate. É bola lateral PSV. Lateral bom agora. Olha o Atos. Busca o Edras ali. Edras já é bloqueado pela zaga do Cria. Os Cria vem aqui com o Emerson. Emerson vem tocando. Busca o Alisson. Alisson, bola pra fora. É bola agora pro goleiro Ragner. Bola com o Edras. Reverteu. Reverteu a cobrança de lateral. E é bola agora com o Emerson. Emerson da equipe dos Cria. Aí tocou curtinho pro Murilo. Tentou o chute pra fora. É bola nas mãos do goleiro Ragner. Já vai recompor o jogo. Goleiro Ragner busca o Peron lá na frente. Ó o Peron, tenta o corte. Já é. Recupera a bola da equipe dos Cria. Com o Murilo. Tenta pra cima. Bola pega na rede. É lateral pra equipe do PSV que vem com o Atos. Atos tenta curtinho com o Peron. Peron tenta o chute. É bloqueado. Bola na mão do goleiro dos Cria. Gabriel. Gabriel com a bola. Já vem a equipe do PSV tentando ter o quarto gol. Um baita chute. Chute do Atos agora. Equipe dos Cria agora conseguindo trocar passe. Conseguindo realizar agora. Vem com o Murilo. Murilo tenta o chute. É bloqueado. Em cima do Peron. Murilo vem tentando. Buscando, tentando buscar o Alisson. Alisson consegue buscar a bola. E vem a equipe dos Cria com perigo. Já é desarmado pelo Mikael. Mikael toca ali o chute pra frente. O jogo é valendo pela Série Prata. Os Cria versus PSV. Os Cria jogando de preto e o PSV de branco. É bola na mão do Alisson. E é falta agora pra equipe do... Não, mão na... bola na mão do Mikael. E é falta pros Cria. Falta boa. É uma falta boa. Onde vai o Emerson? Não, o Luiz. Luiz tocou para Emerson. Tenta o chute para fora. Bola nas mãos do goleiro Ragner. Logo após teremos jogo feminino. Real Friends versus a FSRC. Vamos lá, Ivomar Martins. Você que está pensando em fazer aquela faculdade especial, Estácio Polo de Mostardas, fone 999-13-1231. E por aqui o jogo está rolando. É outra falta aqui para a equipe dos Cria. Vem com o Emerson. Emerson tenta, o Luiz está posicionado aqui pedindo bola, à direita. Olha lá, tentou curtinho pro Luiz, tenta o chute, é bloqueado em cima do Peron. Logo após, categoria feminino. E logo após, veterano. Veterano, então. E hoje também teremos o grande jogo da noite, Vidraçaria e Atalanta, as dois finalistas da Taça Açoriana.
JP, materiais de construção é na JP. Mandar um abraço então pro Felipe Verardi, de lá na Jovap, lá na Solidão, lá o pessoal da Solidão, Povos, Cacimbas, São Simão aí, vamos colar, vamos aparecer lá na Jovap lá, também bastante presente pro Dia dos Pais lá na Jovap, ô Ivomar. Mandar um alô todo especial também pro meu amigo Alexandre do Ferro Velho, grande Alexandre, um abraço. Ali na Agrovila ali, a Agrovila ali na Vila Norte, tudo, olha lá o Perón, tenta o chute, tenta fazer o quarto gol, Josimar tenta, salva o goleiro Gabriel da equipe dos Cria. Olha lá o PSV quase buscando o quarto gol. O Gabriel, o Perón e o Josimar lá na frente. Grande abraço então pro Alexandre também. Aí o pessoal que quer vender latinha, quer vender ferro velho aí, é só papelão. É só ligar pro Alexandre aí que ele tá comprando. E agora um escanteio aqui com o Emerson pra equipe dos Cria. Já toca a bola pra fora, tenta o chute pra fora. E tempo de jogo. Tempo de jogo. Mas já creio que estaremos no final do jogo já, dentro de instantes aí, Ivomar. Que a equipe do PSV vem levando a melhor 3-1. Então, dentro de alguns minutos, teremos então os jogos femininos do Campeonato de Futsal 2022. Já teremos também um super jogo entre o pessoal do Atalanta, que estará também fazendo essa grande festa já do Futsal 2022. Gente, quero agradecer a você que está aí participando com a gente. A TVM, essa nova proposta, tem no site www.tvm.com, que é a tvmostardas.com.br. Fácil, fácil, fácil. Você acompanha diretamente no site a nossa transmissão. Lá também estão nossos anunciantes, nossos parceiros, patrocinadores que estão no site conosco. E olha, no YouTube, no Facebook, também estaremos postando nas fotos e patrocinadores no Instagram. Todos, você acha fácil? TV Mostardas, a nova plataforma, multiplataforma do que acontece na nossa região. É TV Mostardas, Gustavo. É TV Mostardas fazendo a transmissão do Campeonato Municipal de Futsal 2022. Após 2 anos parado aí por conta da pandemia, está de volta o charmoso Campeonato Municipal. É isso aí. Já temos, olha lá a equipe dos PSV chegando com força com o Mikael de novo. Já tentando bola nas mãos do goleiro Gabriel, onde busca o Vinícius. O Matheus da Silva diz que dia 28 tem Paysandu. É, dia 28 então tem Paysandu aí, semana que vem. Dia 26, recado da Rai Terra. Dia 26 Raí. Tem... Isso, tem, Raí, tem, Raí, Raí Terra. Dia 26 então tem a Asis FC aí, a Asis FC na segunda divisão aí. Vai, vem pra incomodar aí o time da Asis. O Paysandu também aí vai ser uma bela segunda divisão, uma bela série ouro. Uma bela categoria feminina aí. Os times femininos aí vem grandes equipes aí. Veterano também, onde tivemos jogo aí do No Estresse contra o Boca Júnior. É, o campeonato tá recém começando ontem, e foi o primeiro jogo. Fim de papo por aqui. 3-1 pra equipe do PSV. Começando a noite aí, a equipe do PSV. Primeiro jogo da noite. Ganhando aí o PSV de 3-1 em cima da equipe dos Crias. Pelo grupo B da Série Prata. Já temos aqui a súmula, jogadoras do feminino. Feminino agora, que agora é a categoria feminino. Real Friends contra time do AFSRC. Ô Gustavo, para nós da TVM, que a gente está com essa nova proposta, essa nova dinâmica... É um prazer muito grande estar aqui fazendo essa cobertura. E eu quero agradecer de coração aos nossos anunciantes que estão com a gente fazendo essa grande parceria conosco aqui no, na transmissão. Quero agradecer a você mesmo, muito obrigado pelo carinho. A você que participa, que siga, que segue a página lá no Facebook. Dê o seu joinha, curta, compartilha, para a gente poder fazer essa grande festa do Futsal 2022, primeiro campeonato de futsal, estimulando aí. E um convite especial, para quem quiser narrar conosco, quem quiser fazer parte da nossa equipe, nos procure aqui no Ginásio dos Esportes, estamos aqui no Fácil Acesso, tem um banner para você identificar aqui da TV Mostardas, fácil, fácil. E você vem fazer essa festa com a gente também, tá certo? Vem fazer parte da nossa equipe de transmissão, que para nós será um prazer enorme, Gustavo. Vamos lá, Ivomar Martins, agora categoria feminino,
Time do Real Friends contra a equipe do AFSRC. Time do Real Friends que vem com a Denise, camisa 7, Ellen 9, Gabriela Araújo 90, Janise 12, Larissa 15, Luciana Moreira 5, Nara 13, Poliana Rosa 1, a goleira, a Priscila 2 e a Rosana Luz 4. A equipe do AF vem com a Alessandra Aparecida 1, goleira, a Daniela Cardoso 3, a Deise número 11, a Jennifer número 6, a Isabela número 9, vem com a Muriel Terra, vem com a Thaís Soares número 7, vem com a Vanessa Marques número 8. Essa é a equipe do AFSRC, categoria feminino agora. Logo após teremos a categoria veterano. Jogo aí entre o Nacional e o Atlético São Luís. O Atlético São Luís aí que foi o último campeão aí da Taça Soriana. Mandar um alô aí, pessoal, todo que está compartilhando a live. Curta, compartilha, comente para que mais pessoas possam ver a transmissão da TV Mostardas. TV Mostardas, de Mostardas para o mundo. Mandar um abraço também aí pro Cabu Churrasco aí, patrocinador, apoiador da TV Mostardas. Pessoal aqui, Cabu Churrasco ao lado do ginásio de esportes. É, pessoal aí, lanches. É aqui no Cabu Churrasco, a batata furiosa, o cachurrasco. Cachurrasco aí, carne feita ali na hora, o churrasquinho feito e colocado dentro do, vamos se dizer, do hambúrguer ali. E os espetinhos aqui também tem no Cabu aqui. Só passar aqui em peça a tela entrega também. O número vai estar rodando aí na tela. Ou vem aqui e retire você mesmo. É o cachurrasco aí. Mandar um alô também, galera do Mercado Padre Simão. Mercado Padre Simão, mandar um alô pro Alexandre aí. Grande abraço, Alexandre. É isso aí, a equipe do Mercado Padre Simão. Grandes promoções. E daqui a pouquinho teremos o Marcelo Pedoni, Tonho, fazendo a narração aqui. Mais jogos da frequência da noite. Aí as promoções, Mercado Padre Simão. É aí, ó, Café Melita sachê, R$18,99, 500 gramas. É o Café Melita aí, ó. A massa Isabela, parafuso, R$3,99, 500 gramas. Aqui no Mercado Padre Simão. O feijão caldo grosso, R$6,39, 1 quilo. Aqui no Mercado Padre Simão você encontra. Agora as equipes ali vão tirar aquela foto, o Guto ali registrando o momento, depois fazer aquela postagem no Facebook para divulgar o Campeonato Municipal de Futsal 2022. Realização Prefeitura Municipal, Governo Municipal. Mandar um alôzão aí pro pessoal já que já está interagindo aqui na live, ô Ivomar. É que a gente tem um telefone só, né? Daí tem que ir lá, tem que buscar uma imagem aqui e vamos lá. Mandar um alô também pro Rei do Mate, Jeder Silveira. Ervas Mate Timbó e Ervas Mate Amizade, o chimarrão do gaúcho. Uma leitura especial então pro Dailan Rodrigues, só pelo Rodrigues. Jogo da vidraçaria. É o jogo da noite aí pela Série Ouro, vidraçaria e Atalanta aí. Mandar um alô também pra Su. Pra Su Vieira, Thiago Araújo aí, tá? Ligada na TV Mostardas, pro Felipe Souza, tava na torcida pelo PSV, o PSV aí que levou a melhor aí em cima da equipe dos Cria. Mandar um grande alô aí pro Baio Barbearia, grande Baio, e o nosso apoiador também, né, Ivomar, o Baio, que o pessoal aí tá procurando corte de qualidade, aquele barbeiro enjoado mesmo, que te deixa no estilo, passa lá no Baio Barbearia. Deixa eu falar o telefone do Baio aqui, pessoal. Fácil, fácil, fácil para você entrar em contato com o Baio. Liga para lá, agenda um corte de cabelo. Aquele cabelo estiloso, bonito, é no Baio Barbearia. O fone é 98973090. Baio Barbearia. E o Baio que está atendendo aos sábados com um horário marcado. E está colocando aqui, ele hoje que é atleta da vidraçaria, e está colocando que é dia de vidraçaria. E vamos ver ele. E agora teremos jogo de Real Friends contra a FSRC. O Real Friends, que vem jogando ali de branco, se não me engano. E a equipe do AF lá treinada pelo Antiqueira, de azul, amarelo, vermelho. Essa é a equipe do AF.
Agora aquela foto ali, o Guto registrando o momento, e depois posso estar no Facebook. E a equipe do AFSRC, então, posicionada à direita, na entrada do ginásio. E vamos pro jogo, vamos pro segundo jogo da noite. Logo após teremos a categoria veterano. Mandar um alô também pra galera aí do Armazém da Construção. Tudo em materiais de construção é lá no Armazém da Construção. Material de qualidade. Dá uma passadinha no Armazém da Construção, ali na Almirante Tamandaré. Grande abraço lá à equipe, o Guilherme lá, toda a equipe de profissionais. O juiz dando aquela conversada ali, dando aquela orientada nas capitãs do time. Vamos lá, bola saindo então para a equipe do AF ali. O AF aí que tem a grande jogadora aí, foi destaque da Taça Soriana, o AF com a Thaís ali. O AF que foi o campeão da Taça Soriana Feminino, Ivomar. Equipe do AF, se não me engano foi sim, não me falta a memória. E começou o jogo aí, categoria feminino aí, vem a equipe do AF buscando o jogo já com a Thaís, ela que... Vem jogando bem, foi destaque aí na Taça Soriana. Tentar já buscar aqui, sincronizar o nome das jogadoras do time do AF, do Real. O Real tentando o jogo com a Denise lá na frente. Vamos lá, pessoal, vamos deixando o seu comentário. Samir Silva, boa noite a todos, boa noite. Olha lá, a equipe do Real chegando com perigo, a goleira Alessandra, que já recompõe o jogo para a equipe do AF. A Maria Eduarda... Goulart, vamos Maria, vamos que vamos, jogos do campeonato. Olha a Thaís, ela que já deu um chute a gol ali. Levando trabalho para a Poliana. Vem a Thaís com a número 11. É bola com a goleira Alessandra do time do AF. Já vem buscando o jogo aqui com a Deise. Bola na goleira da Poliana. Vem buscando o jogo com a número 5. Começo de jogo, as duas equipes já começa aquele jogo travado até encontrarem a manha, até se sincronizarem o time. Tivemos o jogo passado pela Série Prata, PSV e os Crias, onde o PSV ganhou o jogo aí 3-1 pelo grupo B da Série Prata. É bola com o time do Real Friandes, com a Jainise, procurando a número 9, a Ellen, com a Denise. Denise cai no chão, é falta, falta na Denise. É, falta pro time do Real. Mandar um alô também ao nosso apoiador, Funerária Brasil, atendendo Porto Alegre, Mostardas, Tavares, São José do Norte e Rio Grande. E vai a jogadora Ellen para cobrança pro time do Real Friandes. Vai tentar. Tentou o chute. Bola na goleira do time do AF. Alessandra buscando o jogo aqui na frente com a Deise, não consegue. A Ellen já desarma pro time do Real. Olha aí o time do AF buscando o jogo com a Thaís. Ela que é perigosa, tentou o jogo na Deise, salva o time a goleira Poliana. Goleira Poliana então fazendo grande defesa pro time do Real. Olha o time do Real buscando o jogo lá na frente com a Denise. Mas segura o jogo lá, defende bem a Thaís. A Thaís que passa por duas, tenta o chute na trave, ela tenta de novo. Olha o time do AF chegando com perigo em cima do gol do Real. A Thaís aí vem se destacando no jogo.
Ela que foi destaque na Taça Soriana. Agora é bola aqui nos pés do time do Real. Saindo com a Poliana. Poliana, onde procura Denise lá na frente. Desarma a Thaís. Vem com a Luciana. Luciana tenta buscar jogo. A Luciana, mas já vem com a Deise o time do AF. É escanteio, é lateral, lateral pro time do AF, lateral bom, perto da área. Tenta o jogo na Thaís, Thaís tenta o chute. E é gol! Gol do AF SRC, ô Ivomar! Thaís abrindo o placar pro time do AF, rapaz, até nem esperava, rapaz. Um lance ali, quando vê gol, abrindo o placar, então o time do AF fazendo 1-0. Com a Thaís, é isso aí. Categoria feminina, e lá vem o AF de novo com a Deise, tenta o chute, salva a Poliana salvando então o time do Real aí no chute da Deise, e a Deise já vai cobrar o escanteio pro time do AF. Agora a bola vai recompor o jogo a Poliana. A Poliana busca jogo lá na frente com a Denise. Tenta achar a Inês, não consegue. A bola nas mãos do time do AF. Bola no pé do time do AF. É bola na goleira do time do AF. Busca jogo ali com a Muriel. Muriel tenta pra Deise, não consegue. Deise perde. É bola com a Luciana. Luciana pro time do Real, buscando a Ellen. A Ellen tenta o chute, é desarmada pela Thaís. E o jogo é pela categoria feminino, 1-0 para a equipe do AF. A equipe do AF treinada aí pelo técnico Antiqueira. E o técnico, o Renzel, que dando uma orientada nas gurias do AF também, do Real. E logo após teremos a categoria veterano. E aqui o jogo vem buscando aqui jogo com a Deise para a equipe do AF, mas é desarmada. Desarmada e é escanteio não, lateral para o time do AF. Próximo jogo é Nacional e Atlético São Luís. É Nacional e Atlético São Luís, olha a Deise tenta o chute, é bloqueada pela Jainise do time do Real. É lateral para o time do AF. É Nacional o próximo jogo? Nacional e Atlético São Luís, grande jogo. Depois vem Vidraçaria e Atalanta pela Série Ouro. Esse jogo promete. É o jogo da noite. É duas grandes equipes. É as finalistas da Série Ouro. Finalista não, Ivomar. Finalistas não. Me desculpe. Desculpe. Foi os finalistas da Taça Soriana. Foram Roma e Atalanta. A Vidraçaria e o Atalanta acabaram se enfrentando na semifinal, onde o Atalanta levou a melhor. E agora tempo de jogo. Tempo de jogo aí no oferecimento de X da Ana. Pensou em lanches, pensou no X da Ana aí. Pessoal que tá em casa quer um X. Mandar um abraço pro X da Ana. O número vai estar rodando aí nos nossos patrocinadores. Olha, eu quero aproveitar e mandar um abraço pro pessoal da Agrovila. O fone é 995-107266. Um abraço especial para vocês. Obrigado pela parceria. Também pensando em fisioterapia, Pilates, reabilitar. Fisioterapia, Pilates, reabilitar. O fone é 996-13-2144. A Estácio também está com a gente. Faculdade Estácio, um abraço. Gente, obrigado. Obrigado por você estar fazendo parte com essa grande transmissão, essa nova parceria. Manda um alô também para o Gabriel Santos. Vamos que vamos, Real. O Gabriel está torcendo para o Real. Também a Maria Eduarda. Vamos que vamos, um abraço especial para você. Deixe o seu comentário aí no Facebook, estaremos lendo. E olha, atenção você, hein? Atenção você, tem uma super promoção especial para você, sabe por quê? Você que comenta, você que está curtindo e comenta as nossas transmissões, você estará concorrendo a um super brinde. Exatamente, semana que vem estaremos aqui divulgando um super brinde pela TVM. Onde você esteja, fala da onde que você está, diga da onde que você está acompanhando a nossa transmissão. É daqui de Mostardas, é Tavares, é Palmares do Sul, é São José do Norte, da onde você está acompanhando a nossa TVM. E segue narração com Gustavo Cardoso. Vamos lá, Gustavo. Vamos lá, vamos tentando, né? Quando os narradores profissionais não chegam, vamos
fazendo essa cobertura aqui. A bola rolando depois do pedido de tempo aí das equipes. É o primeiro tempo de jogo, a equipe do AF vem levando a melhor aí. Levando a melhor. 1-0. Vamos lá no oferecimento também de Top Tech, sinal de qualidade. Só estamos fazendo toda essa transmissão por causa da Top Tech. Top Tech aí fazendo essa TV mostrar assim, essa qualidade na transmissão, né, o Ivamar? Olha lá, a equipe do Real Friends buscando o jogo, a Denise. Olha a Daisy, tenta tocar pra Thaís aqui na frente. Bola na equipe do Real, tenta jogo ali. Já vem a equipe do Real, do AF, tenta, olha lá, rapaz, agora até me atrapalhei. A Poliana salvando o time de um chute ali da Muriel. Muriel dando um chute ali em cima da Poliana, e a Poliana salvando o time do Real. É, Poliana fazendo grande defesa aí. Não só essa, mas outras também que salvaram o time do Real aí. E agora uma falta perigosíssima ali pro time do AF, que vai com a Thaís aí pra cobrança. Acho que vai chutar. Tá ela ali. É a Muriel. A Thaís orientando o time ali, mas acho que vai chutar e vai tentar o chute. A bola explode na barreira. Já é desarmado pelo time do Real. Vai lá pra cima com a número 5, a Luciana. É isso aí, você que está na live, vamos comentando, vamos compartilhando, vamos curtindo a transmissão da TV Mostardas. Vamos, quero que mais pessoas cheguem. Vamos fazer hoje que a TV Mostardas atinja aí 3 mil seguidores, ô Ivomar. Vamos lá, vamos compartilhando, vamos curtindo. É lá uma falta perigosa lá, uma falta boa pro time do Real lá, onde vai se posicionando a Denise e a Larissa para cobrança. Gustavo, ontem a transmissão feita pelo YouTube, o nosso site e também pelo Facebook, alcançamos a marca de 6 mil pessoas que curtiram nosso jogo de ontem. 6 mil pessoas, e ali é uma falta perigosa. Já jogador do Real para cobrança. Vem a Luciana, tenta o chute. É bloqueado pelo time do AF. Luciana não, a Ellen tentando o chute ali. Vai a Ellen e a Denise de novo para cobrança. A Denise, acho que vai tocar para a Ellen e vai fazer o chute. Denise na bola, o juiz orientando ali. Vem a Denise pra Ellen. A Ellen tenta o chute, é bloqueado em cima da Thaís. A Thaís vem jogando demais. Vem jogando muito pra equipe do AF. Equipe do Real aí tentando se reorganizar no jogo, tentando buscar o gol, buscando o empate, que até no momento só tá dando o AF. Bola no chão ali, lateral, a Larissa cobrar para a equipe do Real. Luciana. Jogo trancado agora nesses minutos. Olha o time do AF com a bola. Mas vem a Larissa pro Real. Mas já vem desarmado com a Thaís, que tenta o chute pra fora. Bola nas mãos da goleira Poliana. É tempo de jogo. Tempo de jogo, estamos no primeiro tempo de jogo ainda. De tempo agora, ô Ivomar. Rei do mate, Jéder Silveira. Ervas mate Timbó. Ervas mate amizade. Chimarrão aqui é ervas mate Timbó e ervas mate amizade. Também conforto e colchões Ecoset aí. Grande abraço, Jéder. Jovap Materiais de Construção, lá na Solidão, presente pro Dia dos Pais, é lá na Jovap, o pessoal lá do quarto distrito, vamos passar lá na Jovap. Pedir para você que tá curtindo a nossa transmissão, lá no Facebook, tem o ícone estrelinha, você clica lá, aparece a palavra seguir. É simples, é fácil, siga a nossa página, ajude a divulgar o nosso trabalho, é a TVM, estamos aqui por você. É isso aí, a TV Mostardas, aí no YouTube, no site e no Facebook. E no YouTube você faz também a mesma, inscreva nosso canal,
siga, clique ali certinho no ícone do sininho para você seguir a nossa página e ficar sabendo de todas as nossas transmissões. Gustavo, tem novidade em breve na programação da TVM. Novidade! Novidade então, Ivomar. Agora as equipes voltando do tempo de jogo. Eu creio que já esteja no final do primeiro tempo. É 15 minutos de cada lado. Onde o último minuto é cronometrado. Se tiver falta, pausa. Se tiver tempo, parada, falta, pausa o jogo. Vem a equipe do Real tentando buscar o empate. Olha a jogadora Thaís, faz o bloqueio. Mandou um alô todo especial para o Cristiano Camargo. Boa noite, parabéns, ótima transmissão. Estamos ligados aqui em Palmares do Sul. Alô, Camargo. Palmares do Sul. Gabriel Santos aí, vamos Real. Um abraço pro Gabriel. A Maria Eduarda, segura essa goleira aí. Ó, a Poliana que vem fazendo grande defesa aí, grandes defesas, salvando o time do Real aí de não levar mais gols. A Celina Novaski está falando de mostardas, mandando um abraço para todos. Alô, Celina. Gabriel Santos, vamos Real. E vamos comentando, e vamos curtindo, e vamos compartilhando. Comente aí para quem vai sua torcida nesse campeonato aí. Vamos comentar, o pessoal que estiver comentando aí, tá concorrendo a brindes aí. Oi, Ivomar. Exatamente, quem estiver aí participando, principalmente você que vai seguir a página, estaremos sorteando brindes semana que vem, aqui nos Jogos, direto do Ginásio Municipal. Então, um convite especial para você. Se você não está seguindo a página ainda, vai ler agora. Siga, compartilhe. Quanto mais você compartilhar, estará concorrendo também a esse super brinde especial que estaremos sorteando aqui durante a programação. Bom, são 2 meses, Gustavo. 2 meses de campeonato. Estaremos aqui na terça, quarta, quinta-feira com os jogos do ginásio. É isso aí. Vamos lá. Um oferecimento do Cabu Churrasco. Pensou? Quer um lanche aí essa noite? Passa aqui do lado do ginásio aqui ou peça até a entrega do Cabu. Bom, o Cabu é aqui do lado, né? É aqui Cabuca do lado. Tá aqui do lado com várias atrações. Aí tem o dog, tem o X-Caduca, o Cabuca, enfim, tem uma grande variedade várias, especial. Várias. Aqui o jogo já tá rolando de novo depois do tempo. Vem a equipe do AF buscando o jogo, buscando o segundo gol. Pra ficar tranquilo na partida, mas o Real tá vivo ainda. Olha a equipe do AF, cara a cara. Poliana salvando de novo o time do Real. Vem cá, Denise. Denise, pro Real, tenta o chute, é bloqueado. Chega em cima, número 4 do AF. Time do Real, tenta o jogo com a Gabriela. Jogo trancado, Ivomar. Primeiro tempo de jogo ainda. Creio que no segundo aí vai pegar fogo. O time do Real aí vai vir com tudo, tentar o empate e a vitória. Mas o time do AF aí tá tranquilo na partida, vai tentar também fazer o segundo gol, se defender para levar a vitória para casa. Creio que já esteja nos minutos finais aí do segundo tempo. Falando sabe, aí. Sabe quem tá curtindo a nossa live? A Miriam Chaves, Luana Souza, o Fernando Dias, a Priscila da Costa, a Cailan Lemos, Matheus Silva, a Samir Silva, Rogério Torcado, Cristiano Camargo, Marcelo Gambrisky, enfim, várias pessoas, várias, temos bem então. E vamos curtindo e vamos compartilhando a live da TV Mostardas pelo YouTube, pelo site www.tvmostardas.com.br, ao vivo. Nosso WhatsApp é 998590496, para você mandar o seu áudio. Nós colocamos ao vivo aqui para você o seu áudio, mandem para a gente. É isso aí, Vomar, no oferecimento Posto e Lancheria Braga. Lá na Solidão, lá a gasolina de qualidade barata é ali no posto de gasolina Braga, ali na Solidão. É, galera, lá atendimento show de bola. Por aqui, tempo de jogo, acho que agora fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, acho sim. E aonde a equipe do AF vem ganhando de 1 a 0 em cima da equipe do Real. Ontem, então, de parabéns a narração também do Jorge Amaro ontem. Ele que é vice-presidente da Câmara de Vereadores, vereador aqui do município de Mostardas, e fez uma grande narração, é um dos nossos parceiros aqui da transmissão. Alô, Tonho Silva, estava aqui com a gente ontem, com certeza estará daqui entre alguns minutos para
fazer a cobertura especial desse grande jogo que já começa aqui também. Pessoal, siga, compartilhe, eu não canso de falar, você é o espetáculo dessa grande cobertura que estamos aqui do Ginásio Municipal. O ginásio já está aí praticamente com uma lotação super razoável, e você que está aí acompanhando nossa transmissão, muito obrigado pelo carinho, a você, muito obrigado pela parceria, que legal, muito obrigado, gente. Olha, vamos lá, gente, vamos lá. No YouTube, no site www.tvmostardas.com.br. Qualidade Full HD para você, lá no site. Não perca, você pode curtir. E da semana que vem estaremos aí com um aplicativo para você curtir na sua Smart TV e também no seu celular. Olha que bacana, né? Então você não pode perder já já as inovações que aos poucos nós vamos trazendo para o pessoal. Deixa eu ver quem mais aqui. Vamos mandar aquele abraço todo especial. Vamos mandar um alô para a Milene Brasil. Olha que legal, que legal. Um grande abraço. Ela disse que estava faltando o campeonato para Mostardas. Com certeza, Milene. Estava faltando realmente essa motivação esportiva para as pessoas retomarem as atividades. Que legal, né? A Conceição Silva, alô, você fala da Solidão, Conceição? Obrigado pela parceria, um abraço para vocês aí da Solidão. Obrigado pela parceria, com certeza. E o que, que você está achando da transmissão? Tá legal para você? Tá tudo certo? Aos poucos a gente vai se organizando. Com certeza temos grandes parceiros para trazer essa cobertura toda especial aqui na TV Mostardas, essa nova plataforma. Tem novidade, em breve estaremos aí trazendo também grandes novidades aqui na TV Mostardas para você. Vamos lá então, Armazém da Construção, tudo em materiais de construção ali na Almirante Tamandaré. Grande abraço aí pro Armazém da Construção. Também falar aqui no nosso grande parceiro, a DSV. Transporte de cargas, ó, precisou de transporte de cargas, entra em contato aí com o Eduardo Verardi. Também a revenda de calcário, quer comprar calcário, fala com o Eduardo Verardi, o fone vai estar aí rodando na tela aí. Sabe quem é Eduardo Verardi? O Dudu! Dudu Verardi, lá da Dudu Solidão. Verardi, vereador do município aqui, né? É, Dudu Verardi aí, grande abraço aí, nosso parceiro aí com a DSV aí. Também mandar um abraço aí para o Alexandre do Ferro Velho, quer vender sucata, latinha, papelão, só entrar em contato aí com o Alexandre do Ferro Velho. Também mandar um abraço aí todo o pessoal da Top Tech aí, sinal de qualidade é na Top Tech, ô Ivomar. A Top Tech vem trazendo inovações e com certeza nos dando condições de dar um sinal com segurança para nossa transmissão. Muito obrigado pela parceria Top Tech. É isso, valeu, aí. Valeu mesmo. E segue as ofertas do Mercado Padre Simão. Mas eu quero falar rapidinho aqui, ó. A parceria mesmo é a Prefeitura Municipal de Mostardas, que está confiando no sinal, na transmissão e na cobertura da TV Mostardas para nossa região. Obrigado, Prefeitura, a todos os gestores, a todos os organizadores. Muito obrigado na pessoa do prefeito Moisés Pedoni pela confiança. É um grande abraço aí, então, ao governo municipal aí, a todos. E segue as ofertas do Mercado Padre Simão, ô Ivomar. Sabão em pó brilhante, 800 gramas, R$11,99. É aí, ó, biscoito sortido Fritz e Frida, R$4,99. Papel, toalha, mili, dois rolos, R$4,29. E detergente, lava, louças, IP, R$2,59. Essas aí são algumas das promoções do Mercado Padre Simão, destacando aí o feijão caldo grosso, R$6,39. E vamos por aqui, para a volta do jogo. Gustavo, manda um abraço pro pessoal que tá em casa aí, Gustavo. Um abração então para todo o pessoal aí, agora quebrando um galho aqui na narração, mas daqui a pouco chega os profissionais, Marcelo e Tonho. E para aqui já estamos de volta pro jogo entre AF e Real, que é a equipe e do AF. E começa o jogo quente, Gustavo. Começando quente ali, a equipe do AF quase já abrindo o placar nesse segundo tempo de jogo. Fazer um chimarrão então com a erva do gaúcho, erva mate amizade, erva boa mesmo de qualidade, erva mate amizade, a Timbó. E lá vai a Thaís, pro time do AF. Pro time do AF, vem aqui, vem buscando o jogo. A equipe do Real já. A equipe do Real buscando o jogo aqui com a Denise. Erra o chute, vem a Thaís, vem o chute. A Poliana fazendo grande defesa pro time do Real. Poliana se destacando aí no time do Real. Poliana de um lado e a Thaís do outro. Duas grandes jogadoras aí das equipes.
E logo após aí teremos categoria veterano. E vem o time do AF, tenta o chute. Bola nas mãos da goleira Poliana. E também hoje teremos o grande jogo da noite. Vidraçaria Lima e Atalanta. Olha lá, é a equipe do AF. Chuta fraco a jogadora do AF. As bolas na... Bola na mão da equipe da... do Real. E vamos curtindo, vamos compartilhando, vamos comentando a live. Para quem vai ser sua torcida nesse campeonato, olha o chute, time do Real. Jogo já com a equipe do AF, com a Alessandra. Tentando o jogo lá com a Hanna, do time do Real. Time do AF, que vem levando a melhor, vem ganhando, vem fazendo 1-0. E lá vai a Thaís, cortou pro lado, tentou o chute, Poliana tira de novo, salva o Real. E logo após a categoria veterano, tivemos hoje o primeiro jogo da noite na Série Prata, PSV e os Cria, PSV ganhando o jogo de 3-1. Pelo grupo B. Lembrando que os jogos do campeonato municipal serão terça, quarta e quinta. Então amanhã também teremos. E ele, o homem, o nosso Marcelo Bueno, já está chegando aqui nos estúdios da TV Mostarda. Tá chegando o time de narradores já aqui, Marcelo Pedoni, dando distantes, dando uma palavrinha aqui na TV Mostarda, já vai dar uma sumida no microfone, que eu tenho que tomar um chimarrão aqui com a boa erva, amizade a Timbó, para dar aquela descansada na voz. E aí por aqui o jogo é pegado, no segundo tempo, aonde a equipe do AF tá buscando bastante o chute de fora da área com a Thaís, para ver se amplia a vantagem, fica tranquila na partida. Vem sempre buscando a Thaís, o time do AF, que a Thaís tenta o chute. E a equipe do Real trancando, fechando bem a casinha. Pra tentar buscar o empate e até virar o jogo. A equipe do AF comandada aí pelo Antônio Antiqueira. Mandar um abraço aí, pessoal. Estácio, graduação digital. O pessoal quer estudar, fazer curso, faculdade online, é com a Estácio aí. Um abraço para Laís Teixeira, confiando aí na TV Mostardas e apoiando. Logo após, categoria veterano, Nacional versus Atlético São Luís. O Atlético São Luís, que foi o campeão, aí, o ex-campeão. Campeão, esse, como vai ser esse? E o campeão da Taça Soiana. E agora vem disputar o campeonato municipal. TV Mostardas no YouTube, no site, no Facebook. É, o pessoal que quer ver no YouTube aí, se inscreva no canal, já deixa o seu like. E vamos compartilhando e vamos comentando, porque aqui o jogo é pegado. A equipe do AF buscando bastante jogo com a Thaís, ela que é o nome do jogo. E o nome do jogo na equipe do Real, a goleira Poliana aí, que vem fazendo grandes defesas, salvando o time do Real. Manda um abraço aí, pessoal, do X da Ana. X da Ana também está localizado aqui com o trailer. Aqui na frente do ginásio, olha o time do Real. Com a Denise tentando o chute, acaba sendo bloqueado. Mandar um abraço ao X da Ana, ô Ivomar. X da Ana está localizado aqui do lado do ginásio. Pessoa em X, é o X da Ana aí. A tela entrega grátis, apenas R$15 o X e a tela entrega grátis. É o X da Ana aí, parceiro da TV Mostardas. Você que quer ser parceiro da TV Mostarda, quer anunciar o seu produto, você que é empresário, entre em contato aí com o número das redes sociais e anuncie a sua marca, seu produto aqui na TV Mostardas.
A equipe do AF que vem jogando de azul. Equipe do Real jogando de branco. Olha a bola com a Poliana. Poliana já vai recompor em jogo aqui, buscando a Denise. Denise que vem jogando bem aqui na frente. Vem tentando bastante aí o empate do Real. Agora vem o chute ali da Luciana. Luciana preparada. Uma falta pro time do Real. Uma falta pro time do Real. Luciana, se prepara. Vem o chute. Olha a defesa. Salvando o time do AF. Agora uma baita defesa. A goleira Alessandra. E agora o time do Real crescendo no jogo. Já vai cobrar o escanteio agora aqui. O Antônio Tiqueira está preocupado aqui na o técnico do time AF, botando pressão nas jogadoras aí, Gustavo. Tá colocando pressão. Porque o time do Real vem buscando o empate, vem buscando até a virada, mas o time do AF não é bobo e vem levando até a melhor até agora o placar de 1-0. Ela que é o grande nome do jogo aí na equipe do AF, a Thaís. E vamos curtir, olha a defesa da Alessandra do AF, vamos curtindo e vamos compartilhando e vamos comentando as lives da TV Mostardas. Transmissão ao vivo no YouTube, no site www.tvmostardas.com.br e no Facebook. Olha ali a equipe do Real crescendo agora no jogo, ela dando trabalho para a Alessandra. Logo após teremos o Marcelo Pedoni, chegando também o Tonho Silva, para fazer aquela narração especial. E também hoje teremos o grande jogo da noite na Série Ouro. Já deixa eu aproveitar e pegar a palavrinha rapidinha dele aí. Expectativa pro jogo, Marcelo. Marcelo chegando Pedoni aí falando então. Alô, alô, boa noite, Vomar. Boa noite, Gustavo. Grande abraço aí pra galera da TVM que já está aqui transmitindo ao vivaço aí essa mais uma noite de esportes aqui no ginásio. E a gente está chegando aí para logo mais aí, seguidinha, fazer toda a cobertura completa do clássico entre Vidraçaria e Atalanta. Jogo muito quente, com certeza um grande clássico. E a galera já manda mensagem aqui no meu WhatsApp, a galera da Solidão, do Duverard, toda a galera da Solidão lá ligadinho na TVM. Pessoal do Posto Braga, Ivomar, todo mundo ligado lá na TVM. Grandes patrocinadores aí, parceiraços, estão conosco. Aquele abraço e deixo contigo, Gustavo. Vamos lá, ô Marcelo. Pessoal da Solidão, então, ligado aqui no jogo da Campeonato Municipal de Futsal 2022. Mandar um abraço, então, pessoal da Solidão, a DSV, do Duverard de Transportes de Cargas e Revendas de Calcário. Grande abraço aí, a DSV. E por aqui temos tempo de jogo. Tempo de jogo, um jogo aí onde a equipe do Real vem buscando empate, a equipe do AF não consegue finalizar lá na frente, acertando e fazendo, ampliando a vantagem. Podemos ter surpresa aí, até empate do time do Real, mas a equipe do AF vem segurando bem e vai agora, depois desse tempo, tentar ampliar a vantagem. Mandar um abração também para a Jovap, materiais de construção, pessoal da 4º Distrito. Tudo em materiais de construção você encontra aí na Jovap. Agora também tem bastante presente pro Dia dos Pais lá na Jovap. Só passar lá na Jovap. É, diz que veio pela TV Mostardas lá. Pessoal também do Posto Braga lá, gasolina de qualidade e preço barato lá no Posto Braga. E lancheria também, pessoal que estiver indo pra Solidão, quiser almoçar, tomar aquele café, passa lá no Posto Braga e lancheria ali na Solidão. É, um grande abraço aí, todo o pessoal da Solidão ligado aí na TV Mostardas. Na transmissão ao vivo pelo YouTube, Facebook e site. E logo após teremos categoria Veterano Nacional versus Atlético São Luís. Por aqui, tempo de jogo. O AF vem levando a melhor, vem ganhando de 1-0, gol feito no primeiro tempo. Já estamos no segundo tempo de jogo. Tivemos hoje o jogo da abertura da noite de hoje, com o PSV e os Cria, o PSV ganhando de 3-1, fazendo uma bela partida, dois gols do Eduardo Peron aí, um do Atos, para a equipe do PSV.
E vem a equipe do AF buscando o jogo. Bola no time. Bola. Escanteio pro time do AF. Bom escanteio para ampliar a vantagem. Vem o time do AF buscando a Thaís. Já a Poliana já pega e recompõe o jogo. É um bate-rebate para lá e para cá. O Real tá vivo, o Real quer jogo, o Real quer empate. Vem com a Larissa, o Real buscando o jogo. Vem com a Larissa, e lá vai a Deise, tenta o chute pro AF. Poliana defendendo e salvando o time do Real. Olha o chute da Thaís. Ela joga muito. Vem sendo o destaque aí do feminino. O futsal tem essa característica, né, Gustavo, de ser um jogo rápido. Não dá tempo nem pro narrador também fazer os comentários, né? É, o futsal é um jogo lá e cá, é rápido, é bem tocado, a quadra é pequena. É diferente do campo. O campo é um jogo mais pensado, mais tocado, mais devagar. O futsal já é mais rápido. E aqui o time do Real vivo, buscando o jogo. Com a Larissa. Já é desarmada pela número 4 do AF. Lá vai o time do AF, buscando o jogo ali na Deise. Bola pra fora. Nos pés do time do Real. Já vai recompor o jogo, cobrando lateral, buscando a Gabriela. Vem tocando. Buscando a Gabriela. Já é desarmada pela Thaís. Thaís busca jogo, tenta driblar. Olha a Poliana. Poliana salvando o time de novo do Real. Fazendo grandes defesas. É o nome do jogo no time do Real aí. E no nome do AF é Thaís. É o meu palpite. Olha o bate-rebate ali no meio. Olha, a Gabriela tem a chance de empatar. Gol do Real. Real Friends fazendo 1-1, então. Eles tinham chance, eles estavam vivos no jogo. Acreditavam, elas acreditavam. Empatando o jogo, então, pondo fogo no jogo nesse finalzinho de partida do segundo tempo. Olha ali, rapaz. O Real veio com quem não queria nada, empatando o jogo. É a categoria feminino aí. Aí vem o Real de novo. Vem com a Larissa. Tenta o chute. Tira a Alessandra pro time do AF. Real crescendo no jogo agora no final. Empatando o jogo. Colocando fogo no jogo. Vamos lá. Vamos curtindo. Vamos compartilhando. A live da TV Mostardas. Olha ali. É falta. Uma falta boa. Uma falta perigosa para as gurias do Real. Vamos lá. Vamos curtindo. Vamos... A Conceição Silva ali na solidão, ligada na TV Mostardas. A Milene Brasil, era o que faltava para Mostardas, nosso campeonato de volta, é verdade. O Luiz Mesquita, o grande Luiz Mesquita, radialista aí da 93.9. Boa noite, meu amigo grande Vomar Martins Mesquita. O Nisclay ali na Vila Norte, ligadinho, tô ligado, abraço a vocês, abração Nisclay. E por aqui uma falta boa pro time do Real, podendo virar o jogo, tenta o chute. E já desarma a Thaís pro time do AF. E agora é lateral ali pro time do AF, que vai cobrar com toda a tranquilidade. Vai tentar buscar o jogo e tentar virar a partida. O AF fez o gol no começo do primeiro tempo. Depois o jogo ficou bem trancado. E lá vem o AF de novo, tenta com a Thaís. Thaís bem marcada. Um abraço pro Vitor Costa. Ah, grande Vitor. Abraço, Gustavo. Tá top a transmissão. Um grande abraço pro Vitor. A Joyce Pedro. Boa noite. Ótima transmissão. Um abraço, Pedro e o Joyce. É um abraço, então, aí. São os nossos colaboradores também. Olha o time do AF chegando com perigo pra fora. Os nossos colaboradores, a Funerária Brasil aí, atendendo Porto Alegre, Mostardas, Tavares, São José do Norte e Rio Grande. É a Funerária Brasil. Nossos parceiros aí, um abração pra Joyce e pro Pedro. Por aqui a categoria feminino, o jogo é 1-1, AF versus Real. E agora é tempo de jogo. Tempo de jogo, os treinadores, o Enzel pela equipe do Real, o Antiqueira pela equipe do AF, dá aquela conversada. Tem jogo e dá pra... não tem nada decidido. Um grande abração também, ligado na nossa live, na transmissão da TV Mostardas, o Sérgio Costa. Grande abração pro secretário Sérgio Costa. Grande abração, Secretaria de Turismo e Cultura, Esporte e Lazer. Um abração também pro pessoal da mesa, o Guto Cadó ali, secretário de Esportes. Um grande abração, ô Ivomar Martins.
Nossa audiência tá bombando, bombando, pessoal que estão aí curtindo. Gente, eu tenho um comentário rápido para você, um aviso, que lá no YouTube nós não colocamos para fazer o comentário. Então você faça o comentário com a gente no Facebook. Pessoal quer deixar o comentário, deixa aqui no Facebook, mas corre pro YouTube de novo, Ivamar. Ou o site, ou site. www.tvmostardas.com.br. Unisclay, tô ligado, um abraço para todos. Alô, Unisclay, aquele abração especial. O Vitor Costa, abraço, Gustavo, parabéns pela grande transmissão. Abração pro Vitor aí, na padaria ali de Tavares, doce sonho. A Joyce Pedro, boa noite, ótima transmissão, abraço, já já. Nossos parceiros Joyce, também, né? Joyce, já já teremos aqui o Marcelo Pedone, Marcelo Bueno e o Tonho Silva. Tonho Silva, vai fazer aquele comentário todo especial, narração top, top, top. Claro, nosso time aqui é só top, campeão, né, campeão. Gustavo? E já mandando um abração aí pra Agrovila Agropecuária, tudo para o homem do campo ali na Vila Norte, em Mostardas. Mercado Padre Simão, confira e compre com confiança. O açougue do Padre Simão é top, ô Ivo. Olha, eu quero mandar um abraço pro Anderson, pro Alexandre, todo o pessoal que trabalha no caixa ali do Padre Simão. Eu sou cliente, compro no Padre Simão, é top, e Padre Simão. E preço baixo. Por aqui agora um escanteio para a equipe do Real. A Denise vai tentar buscar ali. E já é desarmado o time do Real. A equipe do Real buscando o jogo, buscando até virar o jogo. Agora nesses minutos finais. Agora outro lateral perigoso ali. Tenta o chute o Real, é desarmado pela Deise. Sabe quem está ligado com a gente? O nosso secretário Sérgio Costa, ligado na transmissão. Um grande abraço, Sérgio. Obrigado pela parceria. Luiz Mesquita, olha aí, um grande abraço. Tamo junto. Um grande abraço para o Luiz Mesquita, que também está ligado com a gente na nossa transmissão. O nosso site é www.tvmussares.com.br. Olha lá o lance, rapaz. Apoliana, o nome do jogo. Já vou deixando o meu nome do jogo. Apoliana fazendo uma grande defesa para o time do Real. Grande defesa da Apoliana, que acaba até caindo no chão ali, meio que se lesionando. A Apoliana agora salvando o time do Real, é o meu nome do jogo, é o craque da partida. Acaba caindo no chão ali, fez uma baita defesa. Obrigado por você fazer parte da nossa cobertura. Você está ligado com a gente? Siga, compartilha essa ideia. TVM, a nova plataforma, multiplataforma para você curtir. Um grande abraço para você. Em todas as regiões, né? Onde você esteja, dê o seu comentário aonde você está curtindo a nossa transmissão. Dê o seu alô nesta noite, Gustavo. Vamos lá, vamos curtindo, vamos compartilhando. E aqui é bola com o time do Real. Tenta o jogo aqui na frente com a Denise. Olha o time do Real crescendo nesses minutos finais da partida, mas o time do AF chegou com uma bola perigosa lá, fazendo praticamente um milagre a goleira do Real. E é fim de jogo, Ivomar Martins. 1-1, um grande jogo. A equipe do Real crescendo, cresceu bastante no segundo tempo, buscou o jogo, buscou o gol e fazendo um baita partida o futebol feminino aí. 1-1, terminando. Segura o AFSRC, que foi campeão da Taça Soriana, mas também o time do Real aí jogando bastante, jogando bem aí, empatando o jogo aí. Agora nos minutos finais, aí no segundo tempo, cresceu bastante no jogo a equipe do Real. E agora teremos a categoria veterano aí, o pessoal aí do Atlético São Luís e o Nacional. Gustavo, tu que já vem de uma experiência de rádio, já trabalhando em programas de rádio, o que tu tá achando da nossa nova plataforma, que é transmitir os eventos da nossa região e principalmente valorizando o que acontece aqui em Mostardas para o mundo? É isso aí, Alvamar. Não, cresce o município, cresce muito o município, cresce o esporte do município, cresce a cultura, o turismo, o esporte, o lazer. É, a TV Mostardas está aí, Mostardas para o mundo. E agora teremos o veterano Atlético São Luís versus Nacional. Agora eu vou tomar um chimarrão aqui, vou dar uma descansada, botar os nossos patrocinadores na tela. Oi, Ivomar, colocar nossos patrocinadores na tela, dá uma descansadinha na voz, né? Que, bah, é complicado, tem que dar uma descansada. Então tá certo, Gustavo, isso aí, vai descansar, tomar um chimarrão especial aqui com o Marcelo, que já teremos então grandes jogos nessa noite toda especial. Tá aí, ó,
Campeonato Municipal de Mostardas, uma realização da Prefeitura Municipal de Mostardas. Quero mandar um alô especial para o X da Ana. Se você está aí pensando em lanches, não pense, compre X da Ana. O pessoal do Agrovila também está de parabéns. Alô, Agrovila, 995107266. Um alô para você, muito obrigado. O Armazém Companhia, meu amigo Guilherme, aquele abraço especial para vocês, para toda a equipe. Então, de parabéns, Armazém e Companhia. Olha, o fone é 996860659. Liga para lá, o pessoal atende 100% você. O Baio Barbearia também é nosso parceiro, 98973090. Você que quer fazer aquele corte ousado especial, é Baio Barbearia. A Estácio, pensando em você, tem graduação e pós-graduação e graduação digital. Vale a pena você conferir. Um abraço para o pessoal da Reabilitar Fisioterapia e Pilates. O fone é 996132144 com o pessoal aqui de Mostardas. Um grande abraço especial para o Reabilitar, que está aqui curtindo sempre, sempre. E fechando essa parceria com a gente. Vai alô todo especial também para você que está aí curtindo em todas as regiões, municípios. Onde você está? Dê o seu comentário aí na nossa página. Lembrando que você, dando o seu alô, também estará concorrendo a brindes aqui na nossa transmissão. Peço para você seguir, curtir, compartilhar essa nova ideia que é a TVM. Muito obrigado sempre, sempre pela parceria. Então já teremos os jogos na sequência. Que é do time veterano? Veterano, Nacional versus Atlético São Luís. Nacional versus Atlético São Luís. E nós estamos com nossos comentaristas, narradores, o pessoal time de ouro da TVM que estará aqui para fazer essa grande cobertura especial para a gente. Então, a partir de agora, está chegando ele. O pessoal quer levar ele para outras emissoras, mas a gente tem contrato firmado. Agora é TVM, não tem outra opção, 100% TVM. Marcelo, mais uma vez, boa noite, Marcelo. Tivamar, boa noite, Gustavo. Estamos chegando aí, então, para transmitir, fazer essa narração ao vivaço aqui na TVM. Este jogo agora, que é Atlético São Luís versus Nacional. Atlético São Luís versus Nacional, um clássico dos veteranos, onde vai envolver aqui bons atletas, atletas que por aqui já deixaram sua história na sua época de Série Ouro, que hoje seria Série Ouro, e por aí eles passaram e deixaram a sua história, contaram um pouco da sua história nesta quadra do Ginásio de Esportes. Aqui estão as duas equipes posicionadas em quadra para logo em seguida o grande começo desse grande jogo, onde a gente vai fazer ao vivaço aqui na parceria Ivomar Martins na técnica, Marcelo, e o Gustavo na comunicação. Tu que jogava também aqui no pessoal, qual é a tua emoção? Tu não tem vontade de participar também dos jogos aí, Marcelo? Tenho sim, tenho. Não posso mas negar. Mas e aí? Mas e aí, o futebol me deixou. E aí, assim, ó, eu também participei várias vezes nas quadras, apitando, conduzindo na arbitragem, e hoje eu tenho um grande orgulho de ter esse conhecimento, essa participação que envolve a gente de coração, que é o esporte, que é o futebol. O Marcelo, nessa evolução que teve aí, teve alguma alteração enquanto as regras do futsal nesse período, já desses últimos anos? Acredito que sim, Vomar. Eu até agora te confesso que eu tô um pouco por fora das regras, mas algo mudou sim, de uma época aí de 3, 4 anos atrás. Hoje são outras regras, foi alterado. E a gente tem aí árbitros muito bons que estão conduzindo o nosso campeonato de forma muito tranquila. E onde eu quero parabenizar já aqui de imediato a equipe de arbitragem que vem fazendo aqui, trazendo um grande espetáculo, com muita tranquilidade, muita calma, conduzindo muito bem os seus jogos. Vou passar os comentários então, Marcelo, com Gustavo Cardoso, vou dar aquela assessoria especial. Eu
Tô feliz da vida por estar aqui nessa grande cobertura. Para mim é um prazer enorme fazer parte dessa grande festa que é a transmissão de eventos. Um grande abraço. Grande Gustavo, parceiraço aí. Vamos juntos nessa transmissão. Vamos lá. Secretário Guto passou então as escalações. O Nacional vem aí com o Dejair, vem com o Delmar, número 15, vem com o Diego, número 8, Fabrício, número 4, Marcelo, 21, Misael, número 5, Murilo, número 10, Telmo, número 12, e vem com o Ulisses, número, que é o goleiro. O time do Atlético tá difícil de entender os nomes, Marcelo. Mas aqui já dá pra gente identificar que é o Dagoberto no gol, o Rudi, Daniel, Quinho e Rodrigo. Goleiro aí, destaca o goleiro, grande Dagoberto aí. Grande Dagoberto. O time do Atlético São Luís. Atlético São Luís e Nacional. Time do Atlético São Luís que se desmanchou bem, ô... Em quadra tem o Nacional... Marcelinho, Murilo, número 5 lá, me ajuda lá, ô Gustavo. Já te ajudo. Número 5 do Nacional. 5 do Nacional e também o número 8. Número 8 é o Wesley, se não me engano, Wesley. E o número 5, Misael. 5 para Misael, 21 para Marcelinho, 10 Murilo e o número 8. Rudinei. Número 8. Rudinei, o número Rudinei. 8 do Nacional. E está rolando a bola. Deu o toque na bola. Atlético São Luís. Atlético São Luís. Rudinei já chutou de longe, a bola passou ao lado do goleiro Cícero. Está jogando. Passou reto a bola, saiu lateral para o Atlético São Luís. Rodrigo vai para o balanço defensivo. Rudinei. Número 8, Rudinei do Nacional. O Rodrigo tocou na frente. Quinho. Quinho pisa, olha, joga. Daniel faz o balanço, joga com o Rudinei. Rudinei do Atlético da Vila. Tocou na frente. Tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Nacional. Vamos lá e vamos curtindo e vamos compartilhando. Marcelinho, tem história nas canchas de poliesportivas. Sobrou, jogou errado, Daniel no contragolpe, veio o Nacional, uma bomba pra fora, tiro de meta. Vamos curtindo, vamos compartilhando, vamos comentando a live, a transmissão da TV Mostardas. Alô, você que está curtindo, assistindo ao vivaço a transmissão, compartilhe, identifique, leve essa informação aos seus familiares, por onde eles estejam. Uma arrancada do Daniel, foi puxado, é falta. E vem tocando bastante a bola os dois times, ô Marcelo. Toque de bola envolvente, tá bom. Começou bom. Atenção, Rodinei para o Atlético. Vai fazer o balanço, tocou de lado. Daniel, meio da quadra. Segura, para, pisa, olha, joga. Rodrigo, Rodinei, Daniel. Daniel vem trazendo, vem carregando, botou no Quinho, Misael por baixo, deu um cutuco, levou a vantagem, é lateral para o Nacional, Murilo toca no Marcelinho vai voltar no Murilo, ainda Murilo, levou, conduziu, parou, saiu com bola e tudo. Número 4 do Nacional é o Fabrício. Número 4. Rodrigo ganhou no pé de ferro, Misael por baixo, cutucou, botou para lateral. É lateral para o Atlético. Atlético Vila. Rodrigo vai fazer o balanço. Número 4 é o Fabrício. Fabrício na marcação, cutucou, botou para lateral. Lateral para o Atlético. Quinho para o Daniel, fez o gingre, virou, puxou para o meio da quadra, toca atrás. Rodinei, toda a quadra para trabalhar. Quadra aberta, Rodinei, Rodrigo. Quadra de ataque, lado esquerdo, Rodrigo vem trazendo, puxou pé direito, bateu pra fora, tiro de meta. E vem tocando bem a escanteio, bola o time do Atlético, Marcelo. Escanteio, deu desvio no meio do caminho. Daniel, Quinho, fez a proteção. Misael na marcação, Misael por baixo, cutuca, bota pra escanteio. Cede mais um escanteio Nacional.
O Atlético vem pra cima, vem pra pressão. Tem o Atlético botando pressão no jogo. Quinho. Faz a proteção, vai virar. Misael em cima dele, Quinho virou. Vem pro pé de ferro, vem por baixo o Marcelinho, cutuca. É lateral para o Atlético. O Atlético jogando de uniforme roxo escuro e o Nacional de branco. Rodrigo, toca na frente, Quinho. Apertou, fez a falta em cima do Misael. É falta para o Nacional. Quadra defensiva, Misael, Marcelinho, Marcelinho, Misael. Para, pensa, olha, joga lá na frente para o Murilo. Botou no chão, dominou, virou para cima da marcação. Murilo levou mais um. Recuou, voltou, ficou pro Marcelinho. Limpou a jogada, é falta do Rudinei. Numa arrancada, Marcelinho botou na frente e ia de frente pro gol. E de frente fez pro gol, afasta o time do Atlético, Marcelo. Baita jogo, as equipes vêm tocando bem a bola e vêm mostrando qualidade em quadra. O jogo tá jogado, Gustavão. Vamos lá, falta boa para o Nacional. E o placar é 0-0, informando o placar, Mercado Padre Simão. Murilo, camisa 10 do Nacional, dois homens na barreira, goleiro Dagoberto preocupado. Vem chopa quente aí, vem chumbo grosso. O Murilo rolou pro Marcelinho, pisou dentro da área e chutou em cima da marcação, escanteio. Promete, o jogo promete, tem tempo. Escanteio Nacional. Marcelinho no balanço, Murilo, a bomba passou na frente do gol, é tiro de meta. Dagoberto faz a reposição, joga rápido com o Rude. Rude vem trazendo, carregando. Botou na frente, errou. Murilo pisou, girou, tocou no Marcelinho, tocou forte, errou. Desperdiçou a jogada de ataque. Rude. Rude Daniel. Daniel meio de quadra, tocou, foi interceptado pelo Fabrício. Murilo, Fabrício, voltou no Marcelinho, meio da quadra. Murilo faz o balanço na frente da marcação do Rodrigo. Toca de lado no Fabrício. Daniel aparece, mete o peito nela, bota no chão, sai jogando o Rodrigo. Olha o contragolpe do Nacional, olha o contragolpe do Atlético. Misael fez o sistema defensivo, trabalhou legal, botou para a lateral. Rude Daniel, volta o sistema do time do Atlético. Daniel Rodrigo, atravessou a quadra, acertou o Rodrigo. Faz a marcação Marcelinho. Rude, toque do Atlético. E chutou em cima da marcação o Rodrigo, a bola bateu, saiu para a lateral. Lateral Atlético. O Atlético vem com toque. Lateral, vem de volta o Atlético, Rodrigo. Para, pisa, chega a marcação. Foi no Daniel, Daniel voltou atrás do Rude, chutou de fora da área, de longe. Lateral para a equipe do Nacional. Fabrício para a reposição. Na ala esquerda, chutou direto para fora. Só mudou o lugar do lateral. Mudou o lugar do lateral. O placar é 0-0. Informando o placar, Armazém da Construção, Marcelo. Logo após teremos o jogo da noite. Trem bala não. Olha, Vidraçaria Jackson, Lima Jackson, e Atalanta. Jackson para o Quinho. Jackson, Daniel. Vai voltar no Jackson. Voltou no Jackson de novo. Toque no Quinho. Vai chegar batendo o Rude. Ajeitou, bateu. Defesa dessa do goleiro, escanteio. Goleiro Cícero se virando ali atrás agora no sistema defensivo da equipe do Nacional. Quinho fez a proteção, Misael em cima dele, ajeitou, Fabrício, Quinho ganhou de novo. Daniel para, pisa, bota o pé em cima da bola, a marcação está em cima dele, é falta a favor do Atlético e a falta é perigosa para a equipe do Nacional. Alô, você que está ao vivo assistindo a transmissão da TVM, compartilhe, venha conosco, curta esta emoção. TVM, uma nova plataforma de transmissão aqui na cidade de Mostardas. Nosso ginásio de esportes completamente lotado para assistir esses grandes clássicos dessa noite. Daniel ajeitou, Jackson, a bomba explode na marcação, voltou de novo, é falta. O Jackson segurou, Marcelinho fez a falta e onde estava armando o contragolpe, o juizão apitou, parou o jogo. Falta no balanço defensivo da equipe do Nacional, Misael.
Misael, capitão, número 5, tocou na frente para o Murilo, na passagem Marcelinho, botou na frente Marcelinho, lado direito de ataque, Dagoberto segura firme, tranquilo, joga com o Rudi, sai jogando rápido a equipe do Atlético, Rudi para Jackson, no biquinho por baixo, para Quinho, foi empurrado, o juizão mandou jogar, foi no Murilo, Rudi fez o corte, Jackson no Quinho. Misael faz a proteção, mexe para a lateral. Cede mais um lateral a equipe do Nacional. Juizão pede espaço ali. Daniel, pé esquerdo. Cícero fez milagre com o pé agora, tirou. O lance que poderia ser o primeiro gol. No toque na frente, Murilo. Daniel por baixo fez a cobertura, jogou para a lateral. Da Marcelinho, Murilo chegou no chute. Tiro de meta para o goleiro Dagoberto. Vamos lá, Marcelo, placar 0-0, informando o placar, Baio Barbearia. Grande Baio, aquele abraço. Logo já vai estar em quadra, né? Já vai estar em quadra, vidraçaria Lima. Olha o Jackson, trouxe no balanço de ataque, Quinho pegou, dominou, botou lá em cima, Misael na frente dele, fechou a porta quando bateu, explodiu na marcação, foi para a lateral. É isso aí, Marcelo. Campeonato Municipal de Futsal 2022, realização Prefeitura Municipal, Governo Municipal, Secretaria de Esporte, Turismo e Lazer. Olha o Quinho brigando, fez a falta na marcação do Marcelinho, para tudo, volta no sistema defensivo da equipe do Nacional. Misael, toda a sua experiência, enquadra, toca na frente, Murilo voltou atrás do Misael. Misael joga do lado com Marcelinho, tem quadra para trabalhar, Marcelinho, tem quadra, partiu para cima da marcação do Jackson, não. Deu um toque displicente, o Jackson fechou a porta para ele, é tiro de meta da Goberto, já botou em reposição para Rudi. Rudi deu um biquinho, tocou por cima, Quinho virou para cima do Misael, Misael chega, faz o corte, bota para lateral. Lateral no sistema de ataque da equipe do Atlético. Vem o Atlético, Quinho, tocou atrás pro Jackson, Marcelinho faz a cobertura, Jackson tocou na frente, saiu com bola e tudo, é lateral. Lateral para o Nacional. É um jogo da categoria veterano, Marcelo. Jogo bem tocado, é duas equipes com qualidade em campo. Tá bom o jogo. O jogo tá disputado, placar de 0-0. Placar de 0-0, Misael fez um giro, tocou de pra frente. Fabrício voltou no Marcelinho, agora tá com o Murilo, Murilo no Marcelinho, vai chutar, chegou chutando, é tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Atlético, Rudi. Vem carregando, meio de quadra, fez o balanço, Jackson por cima, no toquezinho, Misael se perdeu na marcação, o toque tirou pela linha de fundo, escanteio no desvio, no meio do percurso e a bola saiu para escanteio. Escanteio Atlético. O Atlético está na pressão. Rudi, meio da quadra, voltou no goleiro Dagoberto. Foi infeliz na reposição, chutou de perna. Marcelo, por aqui o pessoal vai interagindo. Denis Augusto está lá em Novo Hamburgo, ligado na TV Mostardas, na transmissão. Grande Denis. A Caroline Alves está colocando aqui. Melhor plataforma aí, ó. O WD Silva, tamo junto São Luís, tá deixando a torcida aí pro Atlético São Luís, tá colocando que em breve está aí com o time do São Luís, pessoal aí interagindo, vamos comentar, vamos interagir, vamos compartilhar a nossa transmissão. Olha o chute de longa distância, Dagoberto. Olha o Dagoberto aí fazendo grande defesa, trabalhou o goleirão lá do Atlético. Vem de novo Nacional, Murilo de pé esquerdo, chutou pela linha de fundo, é tiro de meta. Dagoberto na reposição, Luciano está em quadra. Está em quadra o pivô Luciano, saiu o Quinho. Luciano tentou o domínio, a bola escapuliu, saiu, é lateral. Lateral para o Nacional. Fabrício, assim não, Fabrício, assim não, meu filho. Daniel tocou pro Luciano. Luciano para, pisa, chuta em cima do Misael, é. Fechou a porta para ele. Voltou, Daniel. Daniel fez o domínio, meio da quadra, saiu, caiu para a ala esquerda. Foi cutucado por baixo ali com bola e tudo, é lateral. Lateral para o Nacional. Marcelinho pro Murilo.
Daniel fez o corte, saiu jogando com o Jackson. O Jackson na sistema ofensivo de ataque. Lado esquerdo, uma bomba de pé direito. Deu desvio, escanteio. É mais um escanteio para a equipe do Atlético. O Atlético está em cima. O Atlético quer largar na frente. O jogo é fechado, atirou, bateu em cima da marcação do Fabrício. É mais outro escanteio. Pressão do Atlético. Vamos lá, Marcelo. É 0-0. Oferecimento, Estácio. Luciano, Daniel. Daniel chutou de longe. Olha, gol! Daniel, camisa 10. Tava em cima. Tava apertando o Atlético. O Nacional estava sem saída, tomou um gol de chute de longa distância, a bola deu desvio e entrou no canto do goleiro Cícero. Agora o Atlético tem um, Nacional tem zero. E vai agora o Nacional, vai buscar jogo, não, Marcelo, vai buscar o empate. Vai ter que correr atrás do resultado. É um baita jogo, tá bem tocado, e por aqui o pessoal vai interagindo. O Gabriel Cunha, Antiqueira, Matheus Gomes, o Jonatas Jones comentando aqui, um salve pros atletas dos Guerreiros, estamos só pela estreia no campeonato, vamos Guerreiros. O Guerreiros que, se eu não me engano, vem lá da Solidão, ô Marcelo. Opa, galera da Solidão aí, aquele abraço. Grande galera da Solidão. Vamos lá, vamos juntos então na transmissão ao vivaço aqui da TVM, TV Mostardas, trazendo todas as informações do Campeonato Municipal, da organização da Prefeitura Municipal de Mostardas, juntamente com a Secretaria de Turismo, Cultura e Esportes. É lateral para a equipe do Atlético. Rude. Tocou na frente para o Luciano. Não teve domínio. A bola saiu. Não saiu. Tá jogando. O goleiro Cícero pegou do Nacional. Jogou com o Murilo. Murilo vem buscar jogo. Deu um chute de longa distância para tiro de meta. Veio o Atlético, Jackson. Murilo fechou a porta para ele. Fez a falta. Vamos lá, meu pessoal. Vamos compartilhar aí a transmissão. Vamos interagir junto com a TVM. Vamos espalhar essa transmissão por onde quer que esteja seu pai, seu irmão, sua mãe, seu filho, seu tio, sua tia. Mostre que você está interagindo junto com a TVM. Compartilhe essa transmissão. Atenção, Rude para a cobrança. Vem chapa quente aí para o goleiro Cícero. Sistema defensivo da equipe do Nacional. Rude para o Atlético. Uma paulada, a bola deu desvio, escanteio. Pedido de tempo, Gustavo. Fim do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo. Termina o primeiro tempo. Por aqui o pessoal vai interagindo. Também chegou aqui o nosso comentarista agora para fechar o time, o Tonho Silva. Daqui a pouco já vai dar uma palavrinha. O WD Silva está comentando aí, galera. Sou o Vandinho aí de Mostardas, mas moro em Bento há 12 anos. Estou jogando direto. Em breve vou aí reforçar o time do São Luís. Joguei muito aí, já tive o prazer de ser campeão aí no município. É nós no torneio. Aí comemorando o gol do Atlético. E o Jardel Porto Jarda, o Marcelo, tá comentando aqui. Boa noite, galera. Muito boa a transmissão. Parabéns à gestão de vocês. Tamo junto, Marcelo. O Jonatas Jones é o time do Guerreiros. Vem lá do Baco Pari jogar o campeonato municipal aí na Série Prata. A Su Vieira, Thiago Araújo. Vamos Atlético, Daniel Matos, Quinho, vamos família. O Carlos Cardoso ligado lá de Arroio dos Ratos, parabéns pelos comentários. E é isso aí, daqui a pouco já vou passar aqui o microfone pro nosso comentarista Tonho Silva.
Mandar um abração então, Carlos Cardoso, lá em Arroio dos Ratos, prestigiando a transmissão da TV Mostardas. A Elza Colares, oi, boa noite, estou assistindo em casa. Grande abração aí, vamos comentando, vamos compartilhando, vamos curtindo a live da TV Mostardas. Grande abraço a todos os nossos parceiros apoiadores. Mandar um abraço à galera da Solidão, a Jovap Materiais de Construção, lá o Posto Braga e Lancheria Braga, a DSV Transportes de Cargas e Revenda de Calcário. Entre em contato aí com o Dudu Verardi. Pessoal comentando, Jordano Silveira, grande Jordano. Parabéns pela organização, não vejo a hora de jogar. Feito é nós, aí grande Jordano. Popular Beisola, Marcelo. Esse tem talento no futebol. Esse conhece as quadras. O Bruno Araújo aqui, dia 28, tem Red Bull na Série Prata, campeão em 2018. Vamos mais uma vez brigar pelo título, representando a Solidão. Vamos lá. Se preparam para começo do segundo tempo, Nacional e Atlético. O placar é de 1 a 0 para o Atlético. Vai começar a segunda etapa. Murilo no centro da quadra para dar o toque inicial. Atenção. Correu Murilo, a bomba bateu em cima da marcação. Volta de novo. Outro chute, Dagoberto. Dagoberto faz milagre, está jogando Marcelinho, rouba. Daniel para, pisa, olha, joga no Rodrigo. Rodrigo tenta virar em cima da marcação. A marcação chega para cima dele no canto da quadra. Rodrigo vira, caiu, o juizão mandou jogar. Lateral, lateral para a equipe do Nacional. Fabrício. Fabrício, Misael, Misael, Fabrício. Nacional no toque, toque no seu sistema defensivo. Tocou na frente, Murilo se virar em cima do Rude. Tentou, virou. Marcelinho abriu a quadra, abriu o compasso. Agora Rude por baixo da cutuca, Rodrigo tira. Voltou Misael, roubou, bateu em cima da marcação. Murilo chegou chutando, bateu, fechou a porta para ele. Rude é escanteio para o Nacional. Ô Gustavo, número 7 do Atlético é o Ricardinho? Confere comigo aí, faz favor. Número 7 do... Olha o Fabrício, o Atlético Misael é o Ricardo. Passa por cima do travessão. O Ricardo, ele que vem lá de Tavares para reforçar a equipe do Atlético. Grande Ricardinho. Tem história também. Sabe, entende das quadras de futsal. Esse sabe, esse entende das quadras. Olha o Ricardo. Ricardinho, Marcelinho, botou o corpo, levou a vantagem para Murilo, tentou, vai virar para cima do Rude, jogou curtinho para o Marcelinho, marcação do Daniel, Marcelinho pisa, pisa, parou, o juizão mandou jogar, volta no Murilo, Murilo parou no meio da quadra, Rodrigo por baixo dá uma cutucada, tira, sai jogando, Marcelinho vai, retoma, joga no goleiro Cícero, voltou no Marcelinho, Marcelinho para o Murilo. Fabrício se apresentou no meio da quadra, Rude chutou por trás. É falta, apontou o juizão. E neste momento a equipe do Vidraçaria entra no ginásio, direção ao vestiário, levanta a torcida do Vidraçaria nas arquibancadas. Clima ostentador aí que está chegando a equipe do Vidraçaria. Galera aplaude, tem torcida então em prol do Vidraçaria. O chute de longa distância. Tiro de meta para o goleiro da Goberto. É, Marcelo, o placar é 1 a 0. O Atlético, no oferecimento, fisioterapia e pilates reabilitar. Grande nosso amigo Leandro, parceiro, está junto com nós aí. Um abraço aí, Leandro. Vai o Atlético. Ricardinho errou o toque, Murilo no contragolpe. Rude parou na frente dele, fez o corte, saiu jogando. Deu uma cutucada por baixo, Fabrício cedeu lateral. Lateral para o Atlético. O Atlético vence o jogo por 1 a 0. Rodrigo, Rude. Deu um biquinho por baixo, buscando o Ricardinho. Tocou muito alto. O Rodrigo foi atrás, ele conseguiu. Chega desarmando o Marcelinho, dá uma cutucada e jogou para fora. É lateral para o Atlético. O Atlético vai fazer o balanço com o Rodrigo. Sistema de ataque.
Rodrigo atrás pro Ricardinho, pegou a mão na bola, sai o goleiro Cícero. Cícero ligou rápido pro Murilo, uma bomba, tira escanteio. Escanteio para o Nacional. Nacional veio para a pressão. Atenção, Murilo na cobrança. Jogou atrás. Marcelinho, Murilo, limpou, Dagoberto saiu com o pé, fez a defesa. Boa noite, estamos chegando aí, o Gustavo, mais o Romar. E vamos atualizar, Marcelo, aqui, vamos ver os recadinhos. Um recado aí. Vamos lá, Toyo Silva, passa aí os recadinhos. Enquanto o Gustavão dá uma descansada na garganta aí, toma um fôlego, o homem já narrou três aí na sequência. Vem embora o Nacional, Marcelinho tocou errado, tocou nas costas do Fabrício. Volta o Nacional, recupera Murilo. Vai para a marcação, Daniel, não deixa virar, recuperou, pegou antes da saída, chutou uma bomba em cima do goleiro. Lateral para o Atlético Vila. Tem o Gabriel Manigue diz, vamos Nacional. Vamos Nacional, já joguei muito aí, bicampeão pelo Nacional. Grande, aquele abraço aí, meu caro. Conhece o Carlos Alexandre, Marcelo? Carlos Alexandre Galvão Dias? Claro. Popular Careca? O nosso amigo Careca, quanto tempo? Ó, dá uma boa noite aí, parabéns pela transmissão. Eu tive o prazer de jogar um campeonato de futsal onde o Marcelo era o juiz. É verdade, verdade. O Careca assistindo de Osório. Um abraço aí pra todos e um grande abraço pro Carlos Alexandre. Faz tempo que ele não aparece por aí, né? Pelo menos a gente não vê aí as... O homem foi pra Terra do Vento, né? Mas vai aparecer, em seguida aparece aí pra... Sucesso, sucesso, cara. Tudo de bom aí. Tá parado o jogo. Daniel pedindo atendimento. Tá sentindo o atleta Daniel da equipe do Atlético. É, Marcelo, e logo, logo em seguida tem um grande jogo que é Vidraçaria versus Atalanta. É, essa chapa vai esquentar. Da série ouro, esse é jogo que promete um dos melhores jogos aí das grandes equipes, Vidraçaria e Atalanta. Murilo, Marcelinho, botou na frente, veio pro balanço, atenção, Marcelinho, fez a fita, escanteio, chegou chutando, mete a fecha a porta pra ele. Então, chegou a hora de ir compartilhando, vamos curtindo, vamos comentando, que logo, logo em seguida tem um jogo de sério ouro. E a chapa vai esquentar, esse vai valer cada gota de suor de cada atleta dentro da quadra, pode ter certeza. Rude bota o pé em cima da bola, fez o toque. Ricardinho virou pro Rodrigo, lado esquerdo, sistema de ataque. Voltou no Ricardinho, toca no Rodrigo, tocou nas costas. Não se entendeu o ataque do Atlético, desperdiçaram a chance. Veio o Nacional, Fabrício jogou em cima do Jackson, ganhou o lateral. Um grande abraço pro Eduardo Boeira, que tá aí na... dizendo que tá top a transmissão. Alô, Eduardo. Aquele abraço, obrigado. O Eduardo está torcendo pro Inter, você que joga nesse momento contra o São Paulo e curtindo a transmissão do Campeonato Municipal de Futsal de Mostardas. Eu também estou aqui torcendo para o Inter. Estou aqui torcendo para o Inter e fazendo essa transmissão aí desse grande jogo entre Nacional e Atlético Vila, categoria veterano. E quem estiver aí acompanhando o jogo do Inter e vendo aqui a transmissão, vai nos atualizando como é que está o placar, né? Que aí nós não perdemos. Luca, como é que tá o placar do jogo? Eu quero saber como é que tá o nosso Inter aí, meu povo. Vamos lá, chegou Cícero, perdeu o passo. A bola última saiu. Notícia que tinha aqui, que tava 2-2, parece. Vamos ver se confirma isso. Daqui a pouquinho nós vamos ter novas informações aqui do nosso público que vai chegando, vai compartilhando a live e vai comentando o nosso jogo. Ricardinho virou... Perdeu a marcação, Jackson botou na frente e chutou em cima do Misael. É tiro de meta, é lateral. Lateral para o Atlético Vila. Jackson. Aqui, Marcelo. Regina Novelli. Grande Regina Novelli, aquele abraço. Vamos dar um abraço aí para Regina Novelli, que ontem tinha que era só no jogo de engolve que ela aparecia, né? Não é isso? Regina... Marcelo, resultado para ti, ó. Julen Silva, Inter 3, São Paulo 2. Meu Deus. É gol que não chega. É gol dela, hein? Porque... Hoje que eu não tô olhando esse jogo, tem esse monte de gol aí. É, deve estar no final do jogo também, né? 8:30 começou, primeiro tempo. Ah, é primeiro tempo, não é 7 horas? Ah, tá. 8:30. Tá. Ah, não. 20:30, falta perigosa para a equipe do Nacional.
Falta muito boa para a equipe do Atlético. Em cima da risca da área, Rodrigo colocado, também Rude. A chapa vai esquentar. A falta é perigosa, perigosa para a equipe do Nacional. Avançou, avançaram o sistema lá, agonizado. Atenção, Rodrigo, a bomba. Saiu, é tiro de meta, aponta a arbitragem. Foi gol de vida aí, diz o senhor Jardel. O Porto botou aqui 3-2, minutos de pênalti. Agora, tu vê, foi só nós falar e deu gol do Inter. Que beleza. Vamos, Inter. Vamos, TVM. Aí o Elisandro Teixeira disse que infelizmente foi gol do Inter. Tem gremista na live aí também. Tem gremista na transmissão. Opa! E Marcelo, após esse jogo, tem mais dois grandes jogos, né? Tem na primeira divisão, Vidraçaria versus Atalanta. E tem também na série bronze, que é o Brasa versus... agora eu vou pegar o nome do outro adversário do Brasa, mas ontem não estava vendo. Olha a bomba de longe, onde a bola subiu? É Brasa versus Liverpool, na segunda divisão, que é um jogo que encerra a noite. Então tem muito jogo essa noite ainda. Marcelinho, Fabrício, Jackson errou o bote, voltou no Marcelinho, no Murilo, deu desvio. Não, foi desvio de ataque, é tiro de meta para o goleiro Dagoberto. Dagoberto está jogando com o Rudi. Para, pisa, olha, errou, saiu errado, Murilo desperdiçou, pegou um chute displicente, a bola subiu demais e se perdeu para tiro de meta. Joga, manda jogar o juizão, atenção Fabrício, Dagoberto faz milagre, Tonho Silva. Baita defesa do goleiro... Dagoberto, fez uma boa defesa do Dagoberto. E garante a vitória parcial do time, Marcelo. Mantendo a vitória de 1 a 0 aí para o Nacional, para o Atlético, em cima do Nacional. Nacional reage na segunda etapa, vem para cima. Criou várias oportunidades, tem parado nas boas defesas do goleiro Dagoberto. Atenção, escanteio para o Atlético. Bateu em cima do Misael. Misael virou, botou no Murilo. Murilo no Marcelinho. Chutou fraco. Dagoberto fez a defesa. Seguro. E sai jogando com o Rude. Rude para, olha. Estuda a jogada melhor. Toca lá na frente. Pruquinho vai virar em cima do Misael. Não conseguiu. Misael fechou a porta para ele. E a bola ficou com a defesa do goleiro, que já jogou rápido. Fabrício. Fabrício para Murilo. Murilo no meio da quadra vai bater. Limpou pro pé esquerdo. Voltou no Fabrício. Chute fraco, rasteiro, e a bola saiu para tiro de meta ao lado do goleiro, ao lado direito de defesa do goleiro Dagoberto. Entra Daniel agora no time do Atlético. O Atlético bota Daniel em quadra, Marcelo. O Daniel que já começou, tinha saído, tomou o fôlego, voltou Daniel, Pruquinho, faz o toque lá atrás, o número 15 ali que entrou no time do Nacional. Vamos ver se o Gustavo nos atualiza. Murilo, Marcelinho, a bomba atravessada, a bola saiu. É lateral para o Atlético. Vila, que não tem pressa. Vem pela reposição Jackson. Jackson para o Rude. Rude, para, pisa. Olha, atento, joga lá na frente pro Quinho, dominou Misael em cima dele, chegou a marcação. Quinho, Misael fez o corte, sai jogando o time do Nacional. Rude roubou, foi pra cima da marcação, meio da quadra, chutou em cima da marcação. É lateral para o Atlético. É isso, Marcelo. Vamos lá, pessoal. Vamos comentando a transmissão. Vamos assistindo essa nossa transmissão ao vivo da TV nos Tardas, do ginásio Mário da Silva Colares. Olha o Jackson, virou, escapou da falta. O Jackson foi para tiro de meta, chutou para fora. Rude botou a saída errada do goleiro. Rude botou no peito, botou na quadra. Atenção, foi pro meio, bateu fraquinho. O goleiro fez a defesa, voltou no Murilo. Na trave, gol! Gol! É do Nacional, Murilo! Cabeceou, bateu na trave no rebote, meteu pra rede.
Placar está empate agora, 1-1, Tonho Silva. E aí, Marcelo, um jogada errada do time do Atlético lá em cima. O atleta Ruide deu um lançamento na mão do goleiro que virou um contra-ataque rápido. E aí, de cabeça na primeira vez, Murilo, no rebote da cabeçada dele, ele botou pro fundo da rede. Agora é 1-1 o placar. Nacional tem um e Atlético tem um, Marcelo. Faz a ligação. Marcelinho, meio da quadra. Dá um toque, bota para lateral. Sede lateral, o time do Nacional que buscou o empate. Nacional com Daniel. Daniel vai fazer o balanço no meio da quadra. Vai botar em reposição o jogo. Daniel joga no Quinho. Quinho volta atrás do Rude. Vem o Murilo, aperta para cima dele. Rude bateu, deu uma, meteu a cabeça. Pedido de tempo. Pede tempo. Pedido de tempo. Parece que perdeu a intensidade dos jogos do time do Atlético, Marcelo. Ficou muito morno no jogo, fazendo algumas jogadas assim meio despretensiosas, meio que parece que estava com o jogo controlado. E aí acabando sofrendo um empate. E agora vai ter que correr atrás nos últimos minutos do segundo tempo, porque já está perto do fim. E logo em seguida vem aí, Marcelo, é Vidraçaria versus Atalanta. Duelo da Série Ouro. Reedição da semifinal da Taça Soriana, aonde o Atalanta saiu vencedor. Que jogão vamos ter daqui a pouquinho. O ginásio já é lotado. E a nossa transmissão começa a subir a transmissão, Marcelo. Vamos lá, vamos compartilhar. Já tem bastante gente na transmissão. Vamos comentar, compartilhar e dizer para quem você está torcendo. Qual é o teu atleta aí no momento preferido no jogo? Vimos que quando o Vidraçaria passou para o Fardá, bastante torcedor do Vidraçaria no ginásio. Equipe, a torcida do Vidraçaria tá no ginásio de esportes. Vai ser um jogo quente, Tonho Silva pode ter certeza que vai ser um jogo disputado a cada lance, a cada detalhe, pode levar a vitória. Veio o Nacional. Delmar tocou na frente, Daniel tira de cabeça, voltou de novo no rebote, Delmar de pé esquerdo, explodiu em cima da marcação do Daniel, escanteio. Escanteio para o Nacional. Nacional vem para a pressão. Nacional quer a virada. Estava perdendo de 1-0, empatou, agora busca a virada. Murilo. Murilo tocou reto, bateu de fora, de longe, a bola atravessou a quadra lateral para a equipe do Atlético. Daniel tocou no Rude. O Rude voltou no Daniel, Delmar tirou, voltou, não conseguiu pegar outro lateral para a equipe do Nacional. Rude para o Rodrigo. Rodrigo no Rude, volta no Rodrigo. Toque da equipe do Atlético no seu sistema defensivo. Marcelinho, interceptação no meio da quadra. Termina o jogo. Termina o placar de 1-1, Tonho Silva. Foi o jogo, um placar talvez mais justo, mas porque os dois times foram muito parelhos, assim, jogaram um jogo muito mordo, nunca não teve um favoritismo muito forte. Vou mandar um abraço pro Glauber Martins, que diz vamos Atlético e vamos Nacional, diz aqui o Gabriel Manique. Então vamos lá, temos aqui para o oferecimento de Supermercado Padre Simão. O mercado Padre Simão é ali o mercado do açougue do Padre Simão, que é referência no litoral, sempre com os melhores cortes de carne e aquela condição especial. Lancheria do Cabu, Cabu Churrasco, que é aqui na frente do ginásio de esportes. X da Ana, pensou em X, vai lá no X da Ana. Top Tech, sinal de internet é de qualidade, é Top Tech. Agrovila, agropecuária e ferragem na Vila Norte, é na Agrovila. Vai construir, tem que passar no mercado Armazém. Uma Armazém e Ferragem, vai construir a Armazém e Ferragem Cia, do nosso amigo Guilherme, que está sempre de portas abertas para atender você, cliente. Neste momento, o ginásio faz um grande grito de vaia misturado com aplauso, porque as duas equipes estão entrando em quadra. Entra a equipe do Atlético e entra junto a equipe do Vidraçaria.
Eu falei que o jogo da primeira divisão incendiava e o ginásio vem junto com a equipe do Vidraçaria e com a equipe do Atalanta. Dois grandes times que vão aqui hoje se doar ao máximo para buscar a vitória. Baio Barbearia, a Baio Barbearia precisou dar um toque aí de beleza, vá sendo Baio Barbearia, que hoje o Baio Barbearia está em quadra, também foi muito aplaudido pela torcida. DSB, transporte de cargas, revenda de calcário de Eduardo Verardi. Funerária Brasil, Porto Alegre, Mustafa Tavares, São José Norte, Rio Grande. Telefone, WhatsApp, 5199-672-8530. Rei do Mate, Erva Mate, Amizade, Erva Mate, Tibó, Ecosete também. Representante Gêder Silveira, telefone 5199-549-3330. Vai construir ou reformar a sua obra? Passe na Jovap. Jovap Materiais de Construção. A Jovap é lá na Solidão, no 4º Distrito. Empresa Jovap de Felipe Verardi, Karina Lemos. Está sempre lá com aquele melhor atendimento feito pelos proprietários e seus colaboradores. Graduação Digital é Estácio. Passe na Estácio e te cadastre, se inscreva para fazer a sua graduação. Fisioterapia e Pilates, né, reabilitar. Fisioterapia e Pilates, reabilitar. Cursos, reabilitar. O fone do fisioterapeuta Alice é 5996-132144. Marcelo, e o campeonato municipal é o oferecimento da realização de Prefeitura Municipal de Mostardas, Governo Municipal, Secretaria de Turismo e Departamento de Esportes. E Marcelo, o campeonato começa na sua segunda noite apenas, Marcelo, mas é ginásio lotado, já tem clássico, tem jogo quente, e o próximo jogo é clássico, Marcelo, é jogo de dois gigantes. É verdade, Tonho Silva. Vem aí uma semifinal que onde as duas equipes se enfrentaram na copinha há meses atrás. Vamos ver quem tem mais torcida. Vamos subir a hashtag. Vamos para a nossa transmissão. Os juízes já estão lá com seus capitães. Vamos ver se é Vidraçaria que tem mais torcida. Vamos ver se é o Atalanta que tem mais torcida. Qual tem mais torcida neste momento? Vamos aqui ler os comentários. Gabriel Machado, vamos Vidraçaria. Vamos aqui. Thaís Sacchini, vamos Atalanta. Tainé Pietro. Dailan Rodrigues, vamos Vidraçaria. Igor Dias, vamos Vidraçaria. Juan da Silva, vamos Vidraçaria. Leni e Beto, dá-lhe Vidraçaria. W de Silva, vamos Vidraçaria. Rogerinho perguntando, cadê o Marcinho na Vidraçaria? Parece que eu vi o Marcinho em quadra. Marcinho. Com a número 8, Marcinho. Ederson Pereira, 8. Show de bola, gurizada. Um abraço aí, Edinho. Grande vamos abraço. Vamos levantar a hashtag. Vamos compartilhando, meu povo. Vamos lá. Vai começar a grande transmissão. A transmissão é a primeira divisão, é série ouro. É clássico. Vidraçaria e Liverpool. Não, Vidraçaria e Atalanta é clássico, é reedição da semifinal da Taça Soriana. Então, vale muito, compartilha, comenta, diz quem é o jogador preferido, quem é o jogador da galera, quem é o jogador mais querido da galera. Cada jogo tem um, Marcelo. É verdade, vamos lá, subindo a hashtag. O nosso amigo Eliéder pode nos atualizar aí, então, o placar do jogo do Inter aí, por gentileza. Porque ele, com certeza, deve estar sentado no seu sofá assistindo na televisão Inter versus São Paulo. E também de olho na TVM, não perdendo nenhum lance dessa noite maravilhosa de esportes aqui no ginásio. Marcelo, atenção. O time do Atalanta é muito parecido, se não igual ao que jogou a Taça Soriana. Só o Barrinhos que não estava suspenso. O goleiro Fernando... O Rodrigo de fixo, esse. Barrinho, Lucas e Lucas. Tá. Lucas Dutra, Lucas de Tavares, Lucas Martins e Lucas aqui do Éder.
Está rolando a bola, primeiro chute do Atalanta, tiro de meta para o Peter, já ligou o Servagio pisou para trás. O número 11 do Vidraçaria, é jogador que... Taylor, número 11 do Vidraçaria, atenção Luquinhas. Taylor que foi uma das contratações que se destacou na Taça Açoriana e o Vidraçaria trouxe. Atleta joia de Tavares, Marcelo, o atleta Taylor, que fez a final contra a equipe do Atalanta aqui, né, da Taça Açoriana. Marconi saiu errado, o Lucas já bloqueou, é lateral Taylor. Taylor número 11 do Vidraçaria, Taylor jogou atrás com o Marconi. Marconi no seu pé, na sua canhotinha, fez o balanço no meio da quadra, voltou com o Taylor de novo lado direito. Taylor no Servajão, o Rodriguinho em cima do Servajão de novo, atenção, é falta em cima do Lucas. É falta do Servajão. Rogério atualiza aqui que está Inter 3, São Paulo 2, continua no placar. Goleiro Fernando prepara a sua falta, prepara a bola para a cobrança de falta. O Peter, já preocupado, prepara a sua barreira com um só jogador na sua barreira. Lucas Servajão na barreira, terrou Fernando, tocou na frente, Luquinhas, deu carrinho, Servajão parou o juizão, marcou a falta. É mais uma falta a favor do Atalanta. Entrou de carrinho o atleta Lucas Servajão e aí pegou o outro Lucas, juiz marcou falta. Mariana Mota diz vamos Atalanta e Yuri Patti diz vamos Vidraçaria. A torcida é forte do lado. Caiane Silva, vamos Atalanta. Barrinhos para a cobrança da falta. Na Claudete Saraiva diz vamos Taylor, torcedora do Taylor. Quadra de ataque do Atalanta. Barrinhos para a cobrança da falta. Goleiro Peter preocupado, arruma sua barreira. Lucas Servajão é o primeiro. Depois o Taylor faz o poste. Atenção, vem chapa quente. Uma bomba, gol! Gol! Barrinhos, uma paulada. O goleiro Peter nem viu aonde a bola passou. Toninho Silva. Uma saída rápida agora do Vidraçaria. Marcinho fez o balanço no meio da quadra. Marcinho jogou no Taylor. Taylor vai pra cima, o Vidraçaria. Marcinho tocou na frente pro Taylor. A bola saiu, é tiro de meta. É, Marcelo. O time do Atalanta sai na frente de falta. Uma cobrança que passa pela barreira e entra no canto do goleiro Peter. Atenção! 1-0! Atenção! 1-0 pro Atalanta! É escanteio para o Atalanta. Festa da equipe do Atalanta. Marcinho na arrancada, parou, foi puxado, é falta. Falta, um contra-golpe rápido do Vidraçaria. O Lucas matou a jogada na saída de área. Atenção, voltou no Marcinho, meio da quadra. Fez o balanço para um lado e para o outro. Olha lá, o Barrinho ganhou. Peter, segurança, jogou do lado com o Taylor. Taylor vai para cima do Luquinhas. Chutou em cima da marcação. Rodriguinho por baixo, meteu para fora. É falta. O Servajão fez mais uma. É, o Rodriguinho tem antecipado o Servajão. E aí o Servajão acabou fazendo uma tranca e fazendo a falta. Então, aí Caiane Silva desfeito, torcendo para o Atalanta. E vamos com esse jogão, é jogo quente, recém começando. A chapa esquenta, Toninho Silva, a chapa esquenta. Ninguém dá nada de graça pra ninguém. Uma bomba de longe, Fernando quase surpreendeu o goleiro Peter. Tiro de meta pro Vidraçaria. Peter. Vamos subindo, vamos compartilhando a transmissão. A transmissão é TV Mostardas. TV Mostardas ao vivo do ginásio Mário da Silva Colares com o Campeonato Municipal de futsal de Mostardas, com o jogo Vidraçaria Lima versus Atalanta, nesse momento 1-0 para Atalanta. Estamos acima dos 130 telespectadores da toda a transmissão. Eu quero mais, eu quero 150, eu quero 200. Vamos lá, vamos compartilhar. Olha o Barrinho, roubada de bola do Barrinho pro Lucas pro uma bomba. Peter com a ponta dos dedos fez um milagre de uma defesa. Que defesa do Peter, Marcelo. Peter salva que seria o segundo gol do Atalanta. Olha o Barrinho, fez o balanço, Marcinho fez o robô, jogou na frente pro Servajão, girou em cima do Rodriguinho. Rodriguinho se jogou na frente da bola. Tiro de meta Atalanta, goleiro Fernando. Vai fazer o balanço, já jogou na frente pro Lucas, jogou para trás, Barrinho, a bomba explodiu na marcação, voltou de novo Barrinho no meio da quadra, faz o corte, joga pra lateral. Marcinho rápido, bota pra jogar com o Taylor.
Taylor, vai pra cima do Barrinho, atenção, Barrinho, a marcação ganhou no pé de ferro, voltou pro Taylor, Taylor pra Marconi, Marconi de longa distância, chutou, tiro de meta. Márcio Alves diz, baixa a transmissão, Josiel e Glaucio Ávila, bora, mano, vidraçaria. Olha o Lucas, tocou na frente, o Luquias não chegou, a bola se perdeu. Claudete Saraiva diz, vamos Taylor, tua mãe torce por ti, a mãe do Taylor, tá na torcida. Rodriguinho por baixo, tira do Cervajão, voltou o Atalanta, Barrinho, Barrinho pro Lucas, por baixo, o número 11, Taylor bota pra lateral. Olha o Fernando, de longa distância, pegou mal na bola, pegou uma rosca, saiu para tiro de meta. Peter ligou na frente pro Cervajão, não teve o domínio, a bola volta de novo. Marcinho bota no peito, na quadra. Lucas em cima dele. Marcinho com Peter, Peter com Marconi, Marconi na frente com o Cervajão. Cervajão para, bota o pé em cima da bola. Por baixo, chegou roubando o Rodriguinho. Perdeu. Barrinho chutou de longa distância, a bola saiu, tiro de meta. Goleiro Peter pede para amarrar o tênis, Tonho Silva. É, agora o goleiro Peter amarrar o tênis. O Vilaçaria parece que apressa muito o jogo, joga muito em cima no pivô, que é o Cervajão, e trabalha pouco a bola. E diga-se de passagem que o Rodriguinho vem fazendo uma marcação implacável lá em cima do Cervajão, né, Tonho Silva? O Rodriguinho se dedica simplesmente a marcar o Cervajão. E o restante do time do Vidraçaria não acha espaço sem ter a jogada em cima do Cervajão, Marcelo. Olha lá, o Marcinho levou, passou pro pé direito, gol! Gol! Marcinho! Disparou um míssil do meio da quadra, pegou no contrapé do goleiro Fernando, que não teve nada a fazer, Tonho Silva. Um chute de meio da quadra, Marcelo, mas passou no meio dos jogadores, do meio de dois, quatro jogadores, está na frente do goleiro Fernando, entrou no canto, nem foi um chute tão forte, mas venceu o goleiro Fernando e está exposto o empate no placar. 1-1, Marcelo. Fez a carga o Lucas em cima do Marconi. O juiz já marcou a falta, já tá jogando vidraçaria. Marcinho, meio da quadra. Barrinho ganhou, tocou no Lucas. Lucas na frente pro Luquinhas. Não teve o domínio, se perdeu. Ele lateral, vidraçaria. E até o atleta Marcinho faz a bano sinal para a transmissão, Marcelo. Tá ligado na transmissão. Tá ligadaço na transmissão. Mas olha lá, virou em cima da marcação. Chutou. Taylor para fora, tiro de meta para o goleiro Fernando. Já coloca a reposição, bola em jogo. Rodriguinho toca na frente para Lucas. Lucas vai virar em cima do Marconi, virou. É lateral, é tiro de meta para o goleiro Peter. Vamos atualizando, Marcelo. Dailan Rodrigues, vamos vidraçaria. Juan desfeito. Cailane feito. Josiane Iglesias, gol. Bora vidraçaria. Peter, melhor goleiro. Aí o Peter é o melhor goleiro do Cervajão. No momento, olha o Fernando, uma bomba de longe. Defesaça do goleiro Peter. É escanteio, o goleiro bateu na trave. Peter pede atendimento, Tonho Silva. Mais uma defesa monstruosa do Peter. Mas o time do Vidraçaria se abriu à frente da área, Marcelo. O goleiro Fernando bate muito bem. Aí o Vidraçaria, agora a marcação falhou. Deixou aberto para o chute de média distância, aí tiveram que contar que o Peter, em noite inspirada, pegou mais uma. Atenção, o Atalanta está na frente, está no ataque, uma bomba, Peter de novo fez a defesa. É lateral, vidraçaria. Marcinho, Marconi, Marconi tentou puxar o contragolpe, errou. Barrinho roubou, agora a bola está com o Rodriguinho. Rodriguinho tocou na frente no Barrinho, do lado de a quadra de ataque, se perdeu, é tiro de meta. Peter já fez a ligação rápida pro Lucas Cervajão, botou por cima, cabeçou pra fora, Cervajão, é escanteio. Essa bola saiu, não foi escanteio, Marcelo, não foi o Cervajão que cabeçou no contrapé do goleiro, foi o zagueiro e passou raspando. Olha, a bola pro Marconi, uma bomba, Fernando do outro lado também, não fica para trás, faz bem. Marconi com o pé pesado, bate o goleiro, o Fernando pega. Atenção, Fernando de novo, mais uma defesa. Vidraçaria aperta, vidraçaria que é o gol da virada, Toyo Silva. Aqui ninguém dá nada de graça para ninguém.
Vamos deixar cada gota de suor. Atenção, Marcinho. Marcinho levou pro meio da quadra, fez o balanço, jogou atrás com o Marconi. Marconi tocou na frente. O Taylor escorregou, não conseguiu dar proceder o ataque. Titina Novelo, feito o Leoni Beto, feito. Olha o Fernando, vem bomba aí, vem chumbo quente, a bola passou. Rose Ferreira mandou bem, nota 10. Marcinho joga na frente pro Cervajão, Rodriguinho. Josiel e João Alves, estou dizendo, melhor goleiro esse meu mano, Peter. Ah, o Peter é um dos melhores. Opa, da região. É falta do Barrinho em cima do Marcinho. Falta a favor do Vidraçaria. Quadra de ataque da Vidraçaria. Falta de longa distância. Marcinho e Lucas Cervajão se preparam para a cobrança. Vai chapa quente ali. Vai chapa quente, vai chumbo pesado para a defesa, para a meta do goleiro Fernando. Pode ter certeza. Ficou com o Marcinho, o Cervajão saiu da bola. Dois homens na barreira. Juizão conversa com a barreira. Bola vale Marconi, Marcelo. Vem Marcinho. Marcinho preparado, apitou o juizão. Tá autorizado. Marcinho correu, vai pra bomba, tirou. Fernando, com a ponta dos dedos, bota pra escanteio. Bateu direto. Cervajão volta no meio da quadra buscar jogo, joga no Marconi. Perna esquerda, trabalha do canhotinho. Marconi da equipe do Vidraçaria, jogou no Cervajão. O Rodriguinho colado nele, não deixa virar. Barrinho chega e mete o pé, bota, acaba com a festa. Chutou em cima do Cervajão, ganhou o lateral. Quem está dando aqui os parabéns de Lene Caraçal, dando parabéns para o cruzado Luiz de Mata também, então estão prestigiando esse baita jogo e a transmissão também. Pedido de tempo e é mais um casal colorado aí que pode nos manter as informações aí do jogo do Inter e São Paulo. Por isso que eu estou no jogo aqui hoje no ginásio, né? O Luiz que é atleta do Moiados Veteranos. Moiados, Marcelo, que tem aí contratação de peso para vir jogar nos veteranos. O campeonato de veteranos esse ano promete, vai ser muito forte. Grande Luigi, grande Dirlene, casal aí que eu tenho a maior admiração aí, o maior carinho. Um abraço aí. Ricardo Maia, vamos Peter, o Cervajão, novos reforços do Bahia em Tavares. Estão jogando no campeonato de futebol Sociedade em Tavares. Leni e Beto, grande goleiro Peter, orgulho da mãe, claro. O Peter aí, a Leni tá sempre ligadinha, supervisionando as partidas e assistindo do filho, mano. E com certeza, quando chegar o Peter chegar em casa, vai ganhar aquele abraço caloroso da mãe lá, porque merece. O guri tá pegando muito aí. Grande beijão aí, tia Leni. Grande abraço. Guaraci Lopes. Guaraci Lopes de São José do Norte, tá ligadinho. Baita da transmissão. Grande abraço para São José do Norte. Alô, São José do Norte, ligadinho com a gente aí, transmissão ao vivaço aqui do Ginásio de Esportes, TVM, uma nova plataforma de levar as informações até você. Aqui, ó, Luiz Saraiva, Lucas Martins joga muito, Lucas Martins é um dos... O Lucas tocou de calcanhar, Marcinho perdeu contra a Gobi, chutou de longe, Marconi mete a cabeça, bota para escanteio, escanteio Atalanta, o Atalanta vem pro abafo, Toyo Silva, o Atalanta quer o gol, quer botar o 2-1 no placar, Vidraçaria fecha a porta, botou na frente Marcinho, fez o giro, perdeu, voltou pro Rodriguinho, bateu de longe, Peter se joga na frente da bola e mete para escanteio. Peter de novo na bola, Marcelo. Vem escanteio, Atalanta. Barrinho toca atrás pro Fernando. A bomba tirou do lado direito do goleiro. Peter é tiro de meta, já ligou rápido pro Cervajão. Virou, bateu o Fernando. Fernando faz milagre como um gato, se esticou e tirou para escanteio. Que recurso do Cervajão, Marcelo. Ele dominou a bola girando e a bola já estava quase saindo da linha. E ele bate pro gol, que o goleiro Fernando estava fora do gol. Mas conseguiu ainda tirar para lateral. Atenção, Rodriguinho. Faz o balanço defensivo da equipe do Atalanta. Chutou em cima do Taylor. Agora botou. Olha o chute do Lucas. Peter mais uma vez. E aí chegaram explodindo pro Lucas e o Marconi ali. Deu um enrosco, chegaram prensando no pé de ferro. O Marconi levou a pior, Toyo Silva. É, foi um lance do rebote do goleiro. Os dois chegaram, cada um com mais vontade de salvar um pra fazer e o outro pra não deixar fazer. E aí se enrolaram e acho que
bateu, pisou no tornozelo do Marconi ali. Marcelo Luiz diz que o jogo continua 3-2. Vamos lá, vamos Inter, vamos Inter. Inter 3 e São Paulo 2. Peter para a reposição. Juizão tá, vai autorizar a reposição de jogo. Está autorizada a reposição de jogo. Sai, vai o vidraçaria. Entrou o Lion. Entrou o Lion na vidraçaria. Falta! Falta do Lucas em cima do Marcinho. Entrou o Lion. Saiu o Marconi, Toninho Silva. É, o Marcinho tira a bola e o Lucas Martins ataca ele. Faz falta, o juiz marca. Bateu o Rodan, bateu rolando o Marcinho, reverteu a arbitragem. O Toninho Silva, mas com a entrada do Lion no lugar do Marconi, fica menos defensiva a equipe do Vidraçaria? Não, acho que o Lion aí fica mais defensivo, acho que aí o Lion vai só marcar, né? Olha o contragolpe rápido, Rodriguinho! Dá uma puxada quase de bicicleta, a bola estava passando por ele, tocou na rede em cima. Olha lá o que o Rússio Vajão estava aprontando para cima do Rodriguinho. Utilizou o limite do recurso, mas muito bem marcado, não teve espaço. Olha o Cervajão de letra, bateu em cima do Rodriguinho. Ele vai tirar uma da cartola hoje, Toninho Silva, uma bomba. Tiro de meta, tiro de meta. Utilizando todos os recursos possíveis, Cervajão. Termina a primeira etapa. Placar de 1 Atalanta, 1 Vidraçaria. Tá tudo igual por aqui. Ninguém dá nada de graça pra ninguém, Toninho Silva. Não pode dar, Marcelo. É duas grandes equipes. O jogo é monstruoso. É jogo grande. E vai ser decidido no detalhe. Os dois times jogam pra ganhar. Mas até o momento é 1-1. Ninguém é de ninguém. E vamos lendo aqui as mensagens que vai chegando. Que vai chegando e vão dizer que tudo o que acontece na TV Mostarda, as transmissões, tem o patrocínio e a colaboração das nossas empresas, as empresas que se juntam a esse projeto. Supermercado Padre Simão, aqui do Alexandre e da Lisiane, Super Padre Simão, aqui onde tem o açougue com os melhores cortes de carne da cidade. Lancheria do Cabu. Quer um lanche? Vai na Lancheria do Cabu. Top Tech, sinal de internet de qualidade, é Top Tech. Agrovila, Agrovila, agropecuária do nosso amigo Alexandre Ferrovelho. Vai construir aqui na cidade, Marcelo? Passe no Armazém Ferragem do nosso amigo Guilherme. Armazém Ferragem, ali o prédio do Amarelo, que tem tudo para a sua obra e o melhor atendimento. Cortar um cabelo, dar uma ajeitada no visual. Bairro Barbearia. Com a Lua, vai no Bairro Barbearia, que é o nosso barbeiro da cidade. Bairro Barbearia. DSV Transporte de Cargas e Revenda de Calcário, de Eduardo Verardi. Funerária Brasil, Porto Alegre, Mostarda, Tavares, São José do Norte, Rio Grande. O Rei da Erva, o Rei do Mate. Do mate, Jéder Silveira, representante da Eco 7, Erva Mate Boy, Erva Mate Amizade. Estácio, graduação, vai fazer uma graduação aí, vá lá e procure o pessoal da Estácio. Telefone 51999-131231. Tá precisando de melhorar aí, fazer uma fisioterapia e pilates, reabilitar, fisioterapia e pilates. E o número lá para contar da fisioterapeuta Alice é 51999-6132-144. Construindo no quarto do distrito, o nosso quarto do distrito, que é pujante, é forte na construção. Lá tem um local certo do material de construção para você chegar. Javap Materiais de Construção. Tudo para a sua construção você encontra lá na Javap. E aquele grande atendimento e com os melhores preços e produtos de qualidade. Javap, materiais de construção. Vou mandando um abraço para o nosso amigo Felipe Verardi e para a nossa amiga Karina, que estão lá na escuta e assistindo com certeza. A Karina, que é colorada, deve estar vendo o jogo do Inter, torcendo para o Inter e assistindo aqui os jogos do futsal, do Campeonato Futsal de Mostarda, Marcelo. Vamos lá que começa o segundo tempo. Vamos de novo. O Atalanta jogou na frente pro Lucas.
fez a proteção, jogou. Marcinho no contragolpe. Lion no carrinho, não chegou, não pegou ninguém. Na saída de jogo é falta em cima do Rodriguinho. Ô Marcelo, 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 não sei se é fake, não sei se é fake, mas aqui ó, ó, não sei se é fake, mas mandaram avisar que é gol do São Paulo. Ai, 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 mas que tanto gol. Ó, quem mandou o Márcio Alves, gremista, avisa o Marcelo que é gol do São Paulo. Ó, o WD Silva diz que o Lenin Beto Santos, logo tô aí, tia. Tá mandando abraço pra tia. Jardel Porto botou, Marcelo. 3x3, São Paulo fez 1. Vamos pro 4x3 então. Não vamos, tá com vocês no tempo, acho. 21h30 por aí. Vamos tá ver se vocês atualizam o tempo. Vamos ver, vamos pedir o tempo de jogo do Inter lá. Atenção, é falta aqui para o Atalanta. Rodriguinho jogou para o Fernando. Fernando ligou lá na frente, Marcinho no meio da quadra. Tocou Rodriguinho, chegou primeiro que o Lucas Daniel. Daniel do Atalanta jogou no barrinho. Daniel fez o giro, fez o balanço, voltou. Sistema defensivo com o Rodriguinho. Sai da marcação do Servajão. Atenção, Rodriguinho foi no meio da quadra de letra, metendo o Daniel. Que jogadaça! Que jogada espetacular do Rodriguinho. Agora pifou o barrinho no lado esquerdo de ataque. Que o Lucas não conseguiu a finalização, agora bateu para cima da defesa. E deu choque. A jogada toda perfeita do time do Atalanta. Só na última bola do barrinho para o Lucas. A bola veio meio na altura do joelho. Não veio na posição boa de chute. Não veio muito boa a situação para o chute. E ele acabou errando em bola. Continua 1-1. E o Márcio Alves diz que é 11 minutos do segundo tempo. Tá lá o Márcio Alves na torcida, acho que pelo São Paulo, ele é tricolor. O Yuri Saraiva diz aqui, ó, Lucas Martins, campeão municipal aqui em São José do Norte, pelo Esporte Clube, bom sucesso. Vamos lá, pessoal, vamos compartilhar a transmissão, vamos curtir, vamos comentar. Diz daí de onde você está torcendo, qual a cidade. Nós vamos comentar aqui, vamos pro jogo, Marcelo. Vamos lá, Lion atravessa o sistema defensivo, jogou com o Baio. O Baio já está em quadra na equipe do Vidraçaria. Servajão tentou um chapeuzinho para cima do Rodriguinho, não se criou. O goleiro Fernando saiu, jogou no Daniel. Daniel toca no meio pro Lucas, que perdeu pro Servajão. Barrinho recupera, toca na frente pro Lucas. Atenção, saiu o Peter. Chutou para fora. Essa bola passou tirando tinta da trave. Saída errada, o Servajão deixou a bola para trás, que não achou ninguém na Vidraçaria. E sim, a bola caiu no pé do time do Atalanta. Marcelo, Heber Lopes, tio do Luquinhas, está mandando um abraço. Grande Heber, grande Heber, parceiraço aí das antigas. Aonde o Heber está? Onde ele está assistindo? Onde anda esse homem, meu Deus? Tamo junto aí, Heber. Manda, avisa de onde andas aí, onde estás nesse momento. Olha o Baio, Baio pro Marcinho. Sistema de ataque da equipe do Vidraçaria, fez o balanço Marcinho, jogou de lado pro Baio. Servajão, o Rodriguinho por baixo fez o desarme, toca pra lateral. Baio na reposição de lateral. Atenção, jogou no Servajão, explodiu, fechou a porta pra ele o Lucas, fechou a porta e botou pra lateral. Ninguém dá nada de graça pra ninguém. Vamos deixar atacar a última gota de suor dentro da quadra. Olha lá, Baio tocou na frente, Fernando deu um tapa na bola, ligou rápido, foi o Rodriguinho. Atirou um chute do barrinho, tiro de meta, saiu lá do esquerdo do goleiro Peter, no ângulo esquerdo, uma bomba por cima. Jogada rápida, defesa do goleiro Fernando, rápido, e o barrinho teve a chance na saída do goleiro, mas botou pra fora. Ó, Marcelo Weber tá em Farroupilha. Alô, Farroupilha, Serra Gaúcha, aquele abraço aí, ligadaços com a TVM, compartilha a nossa transmissão, leve por onde for este mundão afora as transmissões da TVM e do futebol aqui de Mostardas. Campeonato Municipal de Futsal 2022, uma bomba agora do Marcinho, a bola subiu e saiu, é tiro de meta para a reposição de jogo do goleiro Fernando, da equipe do Atalanta. Fernando jogou com o Rodriguinho, lado esquerdo, sistema defensivo. O Rodriguinho fez o balanço, jogou com o Daniel. Daniel, Rodriguinho,
O Rodriguinho para, pisa, olha, tem toda a quadra à sua frente. Jogo errado. Marcelo, Ezeu Gomes acompanhando vocês aqui da cidade de Portão RS. Um abraço a todos, grande trabalho, parabéns. Alô, Portão, aquele abraço. Nós que ficamos felizes aqui de saber que tem pessoal espalhado para o Rio Grande do Sul todo, Brasil todo, assistindo as transmissões aqui do Campeonato de Futsal de Mostardas pela TV Mostardas. Rodriguinho cutuca mais uma, cede o lateral. Cervajão na cobrança, o juizão conversa ali no pé do ouvido do Lucas, Lucas do Atalanta. Cervajão, Baio, Cervajão, pisou o Rodriguinho, vai pra marcação. Atenção, Marcinho fez o balanço, voltou atrás do Baio. Baio jogou do lado com o Laio. Rodriguinho saiu no Laio. O Laio bateu em cima do Fernando, escanteio. O WD da Silva, que é aqui em Bento Gonçalves, só curtindo a transmissão. Olha o Cervajão, Cervajão no Laio, voltou atrás do Baio. Tocou errado o Baio, agora perdeu o contragolpe. É tiro de meta para o goleiro Fernando da equipe do Atalanta. Serra Gaúcha em peso, Marcelo. Alô, Serra Gaúcha, aquele abraço. Muito obrigado pela audiência. Uma bomba do Daniel, goleiro Peter faz milagre e bota para o escanteio. Que defesa, que reflexo do Peter, Marcelo. Tava tudo aberto, Daniel chegou batendo de primeira. Peter salva a vidraçaria, Marcelo. Atenção, Barrinhos para a cobrança do escanteio. Chugou Peter com os pés, agora bota para a lateral. Cede lateral, Rodriguinho vem para a reposição. Atenção, o Júlio César Silva já está faltando o Coringa meia-noite. Acho que meia-noite não joga aqui no futsal. Olha o gol! Gol! Fernando! Uma paulada da sua quadra defensiva, passou no meio da defesa e sem chances para o goleiro Peter. Agora o Atalanta tem dois, o Vidraçaria tem um. O jogo esquenta, agora a chapa esquenta, Tonho Silva. Um chute do goleiro Fernando, passou no meio de todo mundo e acabou sendo gol, porque não tinha como o goleiro ver essa bola, Marcelo. Ela passou no meio de, no mínimo, 5, 6 jogadores. Olha o Vidraçaria. Baio chutou em cima do Barrinho. É lateral para o Vidraçaria. Baio na reposição, joga com o Cervajão. Agora o Vidraçaria vem pra pressão. Chutou, desviou. Escanteio para o Vidraçaria. Marcinho na reposição, tocou na frente, olha o contragolpe agora. Olha o contragolpe do Lucas pro Barrinho, na saída Peter. Peter sai fechando e cede o escanteio. Contragolpe do Vidraçaria. Parou a falta em cima do Marcinho. Cartão amarelo. Peter de novo deixando a vidraçaria viva no jogo. O Peter faz outra baita defesa e deixou viva a vidraçaria. Olha o Mar, olha lá, Lion puxou pro pé esquerdo. Luquinhas vem pra cima, chutou em cima do Lion, ganhou o lateral. Luquinhas pro Rodriguinho. Tá parado. Tempo pedido pelo time do Atalanta, Marcelo. Vai tentar acalmar o time porque tem a vantagem, 2-1. Vai tentar segurar e ampliar, porque quando eles vão para o ataque, eles vão com muita força e muita organização. Aqui a Regina Novelli diz feito, Caiane Silva diz eu sabia, Atalanta. E Dali Atalanta diz a Regina Novelli. A torcida do Atalanta nesse momento, com a vitória, está mais presente na rede, Marcelo. E está aí todo mundo assistindo a transmissão ao vivo no Ginásio Municipal Mário da Silva Colares do Campeonato Municipal de Futsal 2022. Realização, Prefeitura Municipal de Mostardas, Secretaria de Turismo e Departamento de Esportes, que tem no placar Atalanta 2, Vidraçaria 1. E vamos voltar no pedido de tempo, já é segundo tempo, Marcelo. E logo em seguida tem a último jogo da noite. É a segunda etapa da série prata. É a segunda etapa. Rodriguinho jogou no goleiro Fernando, que saiu de maneira errada, cedeu lateral. Taylor pro Baio. Baio, Taylor carrega, joga na frente, jogou nas costas do Lion, que estava saindo para o contragolpe. É lateral para o Atalanta. Rodriguinho vai para o balanço, vai para a reposição. Rodriguinho vai jogar no goleiro Fernando. Goleiro Fernando jogou no Luquinhas. Luquinhas na frente. Rasga, voltou no Luquinhas de novo. Baio saiu na cobertura, meteu para a lateral.
Luquinhas, acho que não é imprensada. Agora fica lá sentindo, fazendo ali, não sei se fazendo um pouquinho de cera também, porque o jogo está favorável, sabe como é que é o jogador brasileiro, sempre tem uma cerinha. Lenin Bedes aqui, vamos vidraçaria, está acreditando. O Elisandro Teixeira diz que está 3-3 São Paulo e Inter. E aí diz ele que graças a Deus, está torcendo pelo empate. Então tá indo aí. E aqui o jogo é quente, Marcelo. É 2-1 Aqui a chapa esquenta. O Vidraçaria não encontra uma saída de jogo lá, assim, pra... sai muito, erra muito na saída de jogo. E aí o time do Atalanta se aproveita e tem muita competência. Quando ataca, ataca muito forte. Aqui a chapa esquenta, o Luquinhas vem chorando para o banco de reservas. Machucou legal, a prensada foi na bola, foi tranquila, mas de maneira bem, foi legal. Volta o atleta Daniel no lugar do Luquinhas agora que saiu sentindo. Mas sente muitas dores o atleta Luquinhas. Baio para a reposição de jogo, jogou no Lyon. Baio de volta de novo, parou, pisou, tocou na frente, não, voltou atrás no Taylor. Taylor para o Cervajão, vai virar para cima do Rodriguinho. Virou, Rodriguinho se joga na bola, cede o lateral. Lateral vidraçaria. Olha o bate, rebate, caíram os dois dentro da área. Segue o jogo, é lateral Atalanta. Daniel para a reposição. Joga no goleiro Fernando. O goleiro Fernando vai para o abafo, chutou lá em cima. Lucas de cabeça não conseguiu. Explodiu em cima da marcação, é lateral. Lateral Atalanta, Rodriguinho no goleiro Fernando. Joga do lado com o Daniel. Daniel voltou, atravessou a quadra no Rodriguinho. Vai fazer o toque. É falta do Lyon em cima dele. Cartão amarelo pro Lyon. Amarelou pro Lyon. Entrou lotado. O Rodriguinho deixou o toquinho pro meio das pernas. Falta para o time do Atalanta. E amarelou pro Lyon. E o Vidraçaria tem que se cuidar, né, Marcelo? Porque tem tomado bastante gol de falta. Sim, e já cometeu bastantes faltas também aí nesse segundo tempo. Daqui um pouco pode estar quase perto aí de estourar a quinta falta aí, aí virar tiro direto, que daí seria um pânico para o goleiro, porque o Fernando chuta muito, né? Não, mas hoje já teve um gol do Barril, o primeiro gol foi de falta e com barreira, não foi falta trabalhada, foi chutada direta, gol. Olha lá, na Taça Soriano também o Barrinho fez gol de falta no Vidraçaria. É verdade, Barrinho de novo para a cobrança da falta, atenção, chumbo quente, uma bomba, a bola passou pela frente do gol do goleiro Peter, que já reposicionou, já botou para jogar com o Laio. Laio para o Marcinho, de pé esquerdo, chutou no meio da quadra, fechou a porta para ele, o Lucas, arrancou o Lucas no contragolpe do Atalanta, jogou na frente para o Daniel, Laio no carrinho, cedeu o escanteio. Daniel tocou o atleta lá e voltou providencialmente e colocou a bola para escanteio. Lucas Oliveira diz aqui, vamos Atalanta. Baio tocou na frente pro Cervajão. Barrinho chegou, meteu o bico na bola, tocou para escanteio. Segurou, pedido de tempo da equipe do Vidraçaria. Vidraçaria deve estar chegando para o final do jogo. Perde tempo, tem um escanteio a seu favor, está no ataque e está precisando fazer uma finalização, Marcelo. Trabalhar essa bola, tem uma chance boa de finalização, uma jogada talvez trabalhada da equipe para tentar um empate. Aí um grande abraço para o nosso secretário de turismo, Sérgio Costa. Estou na escuta, assistindo pela transmissão de Marcelo, assistindo aqui com a... com o Cabrinho, nosso amigo Cabrinho, lá de Santa Catarina. Alô, nosso amigo Cabrinha, amigaço aí, desde os tempos dos anos de 98, 99, por aí, a gente conheceu o Cabrinha, pessoa que eu tenho uma grande admiração, uma grande estima aí, abração Cabrinha, tudo de bom aí, sucesso sempre na tua vida, rapaz. Tamo junto aí. Grande abraço, secretário Sejão aí. Sérgio Costa, escanteio, Marcelo. Meu colega, o jogo Sérgio tá Costa. Para o final. Abração aí. Vamos lá, Vidraçaria com Baio para reposição, para cobrança do escanteio. Uma bomba do Cervajão, a bola saiu, é tiro de meta. Tiro de meta para o goleiro Fernando do Atalanta. Atenção, placar é de 2-1 para o Atalanta. Vamos lá, vai o Atalanta para o campo de ataque, para o quadro de ataque.
Eduardo Brum, número 11 do Atalanta. Tá em quadra agora o Eduardo Brum. Jogou o Eduardo Brum para Rodriguinho. Deixou sair a lateral Atalanta. Gilberto Araújo, conhece? Grande Beto. Dizer que ele tá assistindo o Ido e o futsal de Mostarda. Aí, Betão, aquele abraço aí. Só para nós cantar mais um bingo junto aí. Tamo junto, parceiraço aí. Gabriel Machado, vamos virar a vidraçaria. Atenção. Daniel passou reta, a bola foi, saiu é lateral. Olha o Marconi, está em quadra de novo, jogou no Baio. Se perdeu o tiro de meta para o goleiro Fernando do Atalanta. Já mandou jogar o juizão, já botou a bola em jogo o goleiro Fernando. Baio de cabeça, tirou, é lateral para o Rodriguinho fazer o balanço. Vai Rodriguinho botar a bola em jogo, em quadra, de volta com o goleiro Fernando. Fernando com Daniel. Daniel vai jogar na frente com o Eduardo. O goleiro Peter sai nos pés dele, segura firme. E sai jogando rápido com o Marconi. Marconi vem à vidraçaria. Taylor. Taylor balança, pisa, para, olha e identifica a jogada com o Cervajão. Jogou para trás, não deu nada errado. Eduardo vai para cima da marcação. Baio na recuperação. Recuperou Baio. Trouxe para o sistema de ataque da equipe do Vidraçaria. Baio não soube mais para o que andar com a bola, para onde ir. A marcação chegou do Eduardo e tocou para a lateral. Chutou em cima da marcação, ganhou o lateral para Rodriguinho. Rodriguinho faz a reposição com o goleiro Fernando. Liga lá em cima. Lucas meteu a cabeça, botou para a lateral. Não deu em nada o ataque do Atalanta. Marcelo, e amanhã, Série Ouro, tem Real Madrid, trem bala, oh. Sensação também, grande equipe aí. E o Real Madrid que já vai fazer a sua segunda partida. É, o Real Madrid ontem. Como é que foi o placar do Real Madrid ontem? Perdeu o Real Madrid, vem na desvantagem. Agora olha o Vidraçaria. Baio não conseguiu passar pelo Rodriguinho. Contra golpe rápido do Atalanta. Olha o gol. Gol! Eduardo, número 11 do Atalanta. Amplia o placar, Tonho Silva. Um erro do ataque do Vidraçaria. O atleta Baio tinha que ter atravessado a bola pro Taylor. Perdeu a bola no meio e aí o contra-ataque mortal do Atalanta. Olha o chute de longe da equipe do Vidraçaria. A bola saiu, é tiro de meta. Pediu para jogar o juizão. Fernando, goleiro Fernando, botou a bola em jogo. Vai o Atalanta de novo, olha o Daniel, partiu para cima da marcação do Baio, parou, pisou, voltou atrás. Lucas, Daniel pisa, engata, termina o placar de 3-1 para o Atalanta. Final do jogo, Atalanta 3, Vidraçaria 1, Tonho Silva. Um baita do jogo, Marcelo, mas ganhou o Atalanta, que é o time que marca melhor e ataca melhor ainda. Mas ele tem uma marcação perto da perfeição, coisa que, e quando ataca, ataca com muita qualidade e é quase que mortal. Se não fosse a partida que fez o Peter, seria mais, o Atalanta teria feito mais ainda. Então o time do Atalanta é muito mais completo hoje do que o time do Vidraçaria. Com certeza, o Atalanta veio e mostrou porque veio e jogou de igual para igual e venceu o clássico por 3-1. Parabéns à equipe do Atalanta, grande jogo da equipe do Vidraçaria. Eu vou deixar a próxima transmissão agora aí com o nosso amigo Gustavo. Thaís Aquele diz, feito, torcedora do Atalanta. O Luigi botou 3-3 aqui, não sei se terminou o jogo, não sei. Quantos minutos, Luiz? O Marcelo está nervoso. O Marcelo já está querendo correr aqui, Luiz, porque o time não consegue a vitória. A Regina botou feito. Lucas Oliveira, feito. Joyce Pedro, feito. E Palminhas, cara, está torcendo para o Vidraçaria. E agora, Marcelo, vamos ter o grande jogo da Série Prata. E é a equipe do time do Brasa versus Liverpool. Já estão prontas aqui as duas equipes, Brasa versus Liverpool. Vamos ver, assistindo aqui o jogo, nesse momento já estão entrando em campo, as equipes da primeira divisão já estão
já estão no vestiário. A Atalanta ganhou agora, só falta o Inter ganhar para poder dormir feliz. Eu acho que dizer aqui, eu acho que vai dormir um pouco só feliz, porque acho que o Inter não vai conseguir o resultado, vai ficar 3-3, já deu gol demais nesse jogo para hoje. Mas hoje, o jogo que importa, Gustavo Cardoso, é aqui no Mário da Silva Colares, no Ginásio Municipal, que tem agora da Série Prata. Série Prata, segue o jogo da Série Prata, que tem Brasa versus Liverpool. Vamos, Gustavo! E Tonho Silva já entrando em quadra, a equipe do Brasa de verde, vestindo verde, a equipe do Liverpool já deve estar fazendo aquele último fechamento, porque agora é o último jogo da noite, encerrando a noite. O Brasa versus Liverpool pela Série Prata. Equipe do Brasa aí já fazendo o aquecimento de verde, vestindo verde. Vamos aí no oferecimento mercado. Vamos. Padre Simão, confira e compre com confiança. É isso aí, Gustavo. Supermercado Padre Simão. Ali tem o açougue Supermercado Padre Simão, que é onde tem os melhores cortes de carne da região. Passe ali para o seu churrasco e compre no Super Padre Simão. Top Tech, sinal de internet de qualidade. Lancheria do Cabu, Cabu Churrasco. Ali o lanche, é na Lancheria do Cabu. Agrovila, ferragem e agropecuária lá na Agrovila. Vai construir aqui na cidade de Mostardas, Otavares. Vai ali no Armazém Ferragem e Companhia, do nosso amigo Guilherme. Ali o prédio amarelo, bonito ali, com baita atendimento. Bairro Barbearia, vai fazer o visual aí, melhorar o visual, passe no Bairro Barbearia. Lanche X da Ana, pensou em lanche, vai no X da Ana. DSV Transportes de Cargas e Revenda de Calcário, do Eduardo Berardi. Funerária Brasil, que atende Porto Alegre, Mostardas, Tavares, São José do Norte e Rio Grande. O fone WhatsApp é 5199-672-8530. Rei do Mate, das ervas mate, representante da erva mate Amizade, erva mate Timbó. Géder Silveira, e também representando Ecosete. O fone é 5199-549-3330. Tá pensando na graduação? É Estácio, graduação digital. Vá na Estácio, fone 51999-13-1231. Fisioterapia e Pilates é na Reabilitar. Fisioterapia e Pilates Reabilitar. Vai construir lá no quarto distrito. Nós temos nossos parceiros Jovap Materiais de Construção. Toda a região atende, Mostardas, Tavares, toda a região. Jovap Material de Construção. Tem lá o grande atendimento do nosso amigo Felipe Verardi, do nossa amiga Karina. A Karina, que está lá torcendo para o Inter nesse jogo contra o São Paulo. Por enquanto parece que está 3-3, não tivemos nenhuma outra atualização. Mais algumas empresas que queiram anunciar aí com a TV Mostardas, entre em contato com o nosso produtor e apresentador aqui e idealizador da TV Mostardas, o nosso amigo Ivomar Martins. Passa o número aí, Ivomar Martins. É isso aí, Tonho. Quero agradecer a tua presença, como sempre, da nosso time de ouro. Time de ouro de narração, comentários. Se não fosse vocês, com certeza não estaríamos aqui trazendo esse grande trabalho, dessa parceria toda especial. A você que é publicitário, você que é anunciante, comerciante da nossa região, também de outras regiões, por gentileza, vamos divulgar, vamos ajudar a gente, para a gente poder estar aqui fazendo essa cobertura toda especial, contamos com a sua participação. E claro, a gente divulgando o material para toda a região é fácil de achar. O fone é 998-59-0496. Vou colocar agora nos comentários e você faz aí também. Quiser fazer uma doação em Pix também para nos ajudar a cobertura, é o mesmo o celular. 51 998-59-0496. É isso aí, Vomar Martins, Tonho. Agora vamos pro último jogo da noite e vai ser jogão. Promete aí as duas equipes aí estreando no campeonato. Brasa versus Liverpool. Liverpool agora já enquadra
de vermelho, uniforme aí vermelho e o braço de uniforme verde, o Tonho. Isso aí, sabe quem tá ligadinho aqui? O Gustavo Cardoso e o Ivomar Martins, o nosso patrocinador e amigo Jéder Silveira. E aqui o mate é da Erva Mate Amizade Timbó. Erva Mate Amizade Timbó e também representante da Eco7. Colchões Eco7, que é conforto, produtos Eco7. Conforto e qualidade para saúde, ô. Qualidade, Gustavo. Principalmente qualidade para saúde. Aí, ó, Erva Mate Amizade. E o Jéder Silveira, que é o representante de toda a região. Aí, ó, temos na Erva Mate Amizade, aí, ó. Aí, tomando chimarrão. Vamos comprovando aqui, que é a Erva Mate Amizade. Um grande abraço pro Jéder, que é cremistão, que tá lá assistindo. Acredito que em São José do Norte, nesse momento, descansando, que amanhã é quinta. E o rei do mate. Quinta-feira é dia de peleia, de pé na estrada, né, meu amigo Jéder Silveira? É isso aí, Tony. Vamos começar o jogo aqui. Os árbitros orientando as duas equipes. E aí, vamos no oferecimento de Baio Barbearia, que é o barbeiro. Barbeiro nojento no seu cabelo, aquele que vai fazer aquele corte top, top. Aquele que é nojento, enjoado, pro corte top é o Baio Barbearia. E vamos lá. O Brasa de verde e o Liverpool de vermelho. O Liverpool, que vem com o Giano, gol, vem com o Raul, Leandro, Sheik e o João Vitor. O Liverpool de vermelho vem com o Henrique no gol, o Elton, o Alifer, o Deda e o Wagner. Esse é o time do Liverpool titular. Vamos assistindo, vamos comentando, vamos vendo quem é o que tem mais torcida, o Gustavo Cardoso na narração. Vamos lá, pra quem vai ser a torcida no campeonato? Vai ser pro Liverpool, que é de vermelho, tinha que ser vermelho, Liverpool é vermelho. Vai ser pra equipe do Brasa, que vem de verde, verde marca-texto. É isso aí, tá autorizado o jogo, saída com o Deda, pro Henrique, tocando pro Vaguinho, buscando o jogo, Vaguinho pro Alifer. O Alifer buscando o jogo no Deda. É bola, é lateral pro time do Liverpool. Começando o jogo, minutos iniciais. E lá vai o Deda, cobrança lateral, buscando o jogo com o Vaguinho. Vaguinho pro Elton. Elton busca jogo no meio. Tenta o chute, vai chutar, olha lá. Espalma o goleiro Jean pra fora, dando escanteio pro time do Liverpool. Vanusa Santos diz: vamos, Brasa. O Brasa já tem torcida. E olha lá o Deda, já busca jogo com o Alifer. Olha o Arthur, agora já recupera Raul pro time do Brasa, que tenta o gol. Defende o goleiro Henrique, fechando a casa pro time do Liverpool. E lá vem o Brasa, vem buscando o jogo, vem tocando, tenta buscar com o João. Joga a bola na reposição do goleiro do Liverpool. Vem com o Vaguinho, ó. Jogando o Liverpool atrás, no toque-toque. Vem com o Alifer. Olha o Arthur, vem com ela. Vem tocando, vem observando o jogo o time do Liverpool. Vem tocando bem a bola, buscando o Elton. Olha o time do Liverpool ainda com ela. Vem com o Deda. Olha o Deda, olha o jogo. Vai buscando toque com o Vaguinho. Vaguinho, busca o Elton. Vem tocando muito bem a bola o time do Liverpool, ô Tonho. Joga bem, mas cada time já teve uma chance de gol. O Jader Silveira disse que vamos mandar uma zero a mate aí para a equipe de transmissão. E na grande final vai ter a mateada aqui na frente aí, ó. É isso aí, a mateada da Erva Mate Timbó e Amizade na grande final do Campeonato Municipal de Futsal. E ali é a lateral pro time do Liverpool, com o Elton, com o Alifer, buscando o Alifer. Alifer observa o jogo, vem tocando pro Deda. E já recupera o time do Brasa, com o Leandro, bate e rebate. Olha o time do Brasa agora com o Raul. E vem o Liverpool. Olha o bate e rebate ali. É lateral pro time do Liverpool, onde vai recompor o Elton. Só uma dúvida, Gustavo. O Bruno Baiano, eu achei que tinha assinado pra jogar, mas não, é treinador o Bruno Baiano, eu acho. O Bruno Baiano é treinador. Acho que é treinador, né? Tá ali ele, um grande abraço ali no time do Brasa, ali no banco. Ah, vamos ver se vai jogar ou vai ficar só de treinador, porque ele tá nesse momento, de vez em quando ele se levanta ali, monta o time, monta... Olha lá o chute do Brasa com o Leandro. Pede pro time se mover, a movimentação correta, conforme ele quer, que tá mais de treinador. É isso aí, olha aí. O Henrique agora lançamento, sem pegar ninguém, pro gol. E vem o goleiro Jean, vem tocando a bola bem o time do Brasa. Vem buscando o jogo, as duas equipes tocam bem a bola. E vem com o Sheik lá na frente. O Sheik vem tentando driblar, vem tentando passar por dois.
já recupera a bola, vem o time do Brasa, tenta o chute, tentou o chute com o João Vitor, o Brasa ali, mas agora é bola para recompor o goleiro Henrique do time do Liverpool. O time do Liverpool buscando lá em cima o Alifer, é bola para fora, vai recompor o goleiro do time do Brasa, Jean, Leandro, vai com ela, observa bem o jogo, toca, Raul, busca o João Vitor, observa o jogo, tenta passar, passou o João Vitor, cara a cara com o goleiro, defesa do goleiro Henrique pro Liverpool, salvando o time do Liverpool pro goleiro Henrique. Cara a cara, salvou o goleiro Henrique agora, e na roubada de bola que o zagueiro ia saindo jogando, foi falta pro Liverpool. Aí Alifer recompeu a bola pro Liverpool. Alifer vai fazer a cobrança da falta, já toca pro Deda, busca o Deda pro Henrique, o Henrique tenta lá em cima o goleiro, mas já recupera o time do Brasa, vem com o Sheik tenta driblar, tenta ir pra cima da marcação, lá vai o Sheik, tenta ir pra linha direita, e a bola pra fora é lateral pra recompor o time do Liverpool com o Vaguinho na lateral, toca Vaguinho, procura o Deda procura lá em cima, procura até fazer o gol, e a bola nas mãos do goleiro Jean do Brasa, o Brasa vem com o Raul pra Leandro, vem tocando o time do Brasa, vem buscando, é um jogo bem tocado, bem pensado, vem com o João Vitor lá na frente pro Brasa, e já recupera o time do Liverpool, vem pro contra-ataque, mas já está ali no meio da quadra no bate-rebate, e vem o Liverpool com o Vaguinho, procura o Deda. Vem a bola com o time do Brasa, que tem a chance, tem no contra-ataque. Olha o time do Brasa, chegando o Sheik, chutando pra cima da goleira. Bem postado o time também do Brasa. O Bruno ali comanda o time, o treinador Bruno, que tá no banco ali. Olha o chute. Eu achava que ele tinha assinado pra jogar, mas parece que assinou só pra treinar o time. Ele é o segundo outro esquerdo, dizendo que ele é treinador, antigo que tá aqui, que teve o jogo do feminino, empataram 1-1, gente, cara. Olha lá o time do Brasa, chega na frente com o Leandro, a paulada pro lado de fora. É, agora é tudo, jogo de novo, é jogo nas bolas nas mãos do goleiro Henrique. Vamos lá, vamos compartilhando a transmissão, vamos comentando, diz pra quem você está torcendo. Tem dois grandes times da segunda série ouro aqui, hein? Da série prata, quer dizer, dessa série prata, dois bons times, dá pra ver aqui, que tá fazendo um duelo parelho, Gustavo Cardoso. É isso aí, vamos aí, o placar é 0-0, primeiro tempo de jogo, no oferecimento de Estácio, graduação digital, fisioterapia e pilates reabilitar, procurou fisioterapia e pilates é na reabilitar, e olha aqui, o jogo tá pegado, as duas equipes tocam bem a bola, não tem ninguém melhor que ninguém. Ah, o número 5 ali é o Beicinho, atleta Beicinho. Ah, o Beicinho, o Raul. É, o Raul. Raul busca o Sheik. Olha o Sheik, tenta passar por cima da marcação. Já recupera o time do Liverpool com o Alifer, camisa 10. O Alifer busca o Vaguinho. Vaguinho buscando o Deda. E vem o time do Liverpool tocando a bola. Vem com o Alifer, tocando pro Vaguinho. Toca bem a bola o time do Liverpool. Toca bem a bola o time do Brasa. Vem com o Raul. Vem o Brasa com o Raul. Vem o Raul procurando o Sheik. Olha o Sheik, tenta passar, mas já recupera o time. Olha o Alifer, rapaz, camisa 10, um chutaço agora pro lado de fora. Gustavo Cardoso, o jogo é 0-0, mas é grande chance pros dois lados. O jogo é corrido, é movimentado. É bem corrido, o jogo é bem tocado. Um jogo bonito de se ver, bem tocadinho a bola. Olha o chute do João Vitor em cima do goleiro Henrique. Agora é um escanteio. Escanteio para a equipe do Brasa. Onde vai o tento chute com o Raul em cima da marcação. Placar é 0-0, primeiro tempo de jogo. Gol, mas não tá valendo um chute do Raul. Não valeu, acho que a bola tava andando quando bateu o lateral, Gustavo. Não tá valendo nada. Aí o juiz reverteu o lateral, agora o lateral pro Liverpool. É 0-0 no oferecimento de Posto e Lancheria Braga. E Jovap e DSV Transportes, olha o chute! Gol do Liverpool! Deda marcando 1-0 pro Liverpool! Limpou bonito a jogada e chutou rasteiro! A bola entrou pelo meio das pernas do goleiro do Brasa. Coloca 1-0 no placar o Liverpool. Mas é isso aí, o Liverpool numa chance, as duas equipes estão jogando bem, mas o Liverpool aproveitou a chance, já vai o Brasa pro ataque. Tenta e vai por cima da marcação. Olha aí, é a série prata, Brasa versus Liverpool.
Duas equipes tocando bem a bola, mas onde o Livro vai levando a melhor com o gol do Deda. Lá vai o Deda pra cima, mas é parado pela marcação. Pede falta, o juiz não diz que não houve nada. João Vitor tenta passar por cima da marcação, não consegue. Olha o Leandro, tenta o chute. O jogo não era pra 0-0, o jogo tinha chances de gol pros dois lados. E continua, sai mais gol nesse jogo. O jogo é bom, os dois times se equivalem, são parelhos, jogam pra cima. E é um bom jogo da Série Prata. É um bom jogo, vem tocando bem a bola os dois times. Tocando muito bem, jogo bem bonito de se ver. Mas o Liverpool levando a melhor com um gol 1-0. Liverpool de vermelho. Caiano Silva aqui comemora, diz que é feito, está torcendo para o time do Liverpool. O Liverpool tem 1-0 no placar. É isso aí, Tonho Silva, Campeonato Municipal de Futsal 2022, realização Prefeitura Municipal, Governo Municipal, Secretaria de Turismo, Cultura, Diretor de Esporte, Guto Cadó, Sérgio Costa, um grande abraço. Prefeito Municipal, Moisés Pedoni, um abração. É a transmissão da TV Mostardas pelo YouTube, Facebook e site. E vem o time do Brasa buscando o jogo. Vem com o Leandro, mas já desarma o Vaguinho para a equipe do Liverpool. Já é recompor o jogo aqui a equipe do Brasa com o Raul, buscando o Leandro. Leandro, Raul. Olha a equipe do Brasa com o Raul, Leandro. Vem tocando, vem no toque-toque. Já arrumou um lateral para a equipe do Brasa com o João Vitor na cobrança. João Vitor, buscando o Raul. João Vitor. Vem João Vitor com ela, tenta o chute, goleiro Henrique pega com segurança e já tenta lá na frente. E o jogador, e acontecendo alteração na equipe do Liverpool, entrando o Zequinha e saindo o Deda, o autor do gol. E vem o João Vitor, tenta o passe de letra, alcançando o Sheik, mas não finalizou, certo? Oi, Gustavo, se tu tiver com vontade de fazer um lanche e não queres perder os jogos, tu vai ali no Cabu. Tu faz o teu lanche assistindo os jogos aqui do ginásio. É a tecnologia, a TV Mostardas e Cabu. Olha a falta. E o Cabu Churrascos ali, tu vai ali, faz o teu lanche assistindo tranquilo, bebendo o teu refri, a tua aguinha, a tua cerveja e assiste os jogos bem sentado ali no atendimento do churrascaria do Cabu. É isso aí, o Cabu Churrasco ali então, só lanche de qualidade. E a Top Tech, sinal de internet, sinal de qualidade. Também no apoio à Funerária Brasil, atendendo Porto Alegre, Mostardas, Tavares, São José do Norte e Rio Grande, meu amigo Tonho. É isso aí. E a Vanessa Santos diz que ainda dá tempo de virar. Claro que dá. Dá tempo. Tá no primeiro tempo. Primeiro tempo. Tem muito jogo. É um jogo bem jogado, bem bonito de se ver. Aonde está em tempo de jogo agora. Daqui a pouco a equipe, tanto do Brasa quanto do Liverpool, vão usar os seus bancos de reserva, né? Vão ter que achar um coelho da cartola para mudar o jogo, principalmente a equipe do Brasa, que está atrás do placar. É isso aí, o Bruno ali, daqui a pouco entra e resolve também, né, Otávio? Vamos ver se o Bruno vai entrar, vai jogar, ou vai ficar só no banco, naquela resenha de técnico ali, de auxiliar da equipe ali no banco de reserva. É isso aí, no oferecimento de Agrovila, agropecuária, também você quer vender latinha, papelão, fala com o Alexandre do Ferro Velho. Armazém da Construção, tudo em materiais de construção para você aqui em Mostardas, Almirante Tamandaré. É, lá no Armazém Guilherme, sua equipe profissional lá estão esperando por você. Vamos ver qual é o jogador mais querido dessa partida aqui entre Liverpool e qual é o mais querido da equipe do Brasa. Vamos ver qual é o que tem mais torcida assistindo na transmissão da TV Mostardas. Vamos ver, vamos lá, vamos entrar para ver qual jogador que é mais popular, que tem mais conhecimento na torcida e nos... E quem assiste a TV Mostardas, ô Gustavo. É isso aí, agora uma falta boa pro Brasa ali, podendo empatar o jogo. Já vou passar, vai Leandro, na bola. Tenta o chute, defende o Henrique pro Liverpool. A Santos nos ajuda aqui, diz que entra Alex e sai Wagner na equipe do Brasa. Isso aí. Já vou passar a tabela dos jogos de amanhã. E lá entrando o Otoniel lá na equipe do Liverpool. Oh. Saindo o Zequinha. Olha o chute, o Bruno. O Bruno também entrando na equipe do Liverpool. Lá vai o João Vitor. João Vitor tentando finalizar, não tendo jogadores aqui. A Vanessa Santos diz que é o goleiro Henrique. O goleiro Henrique é o mais querido da equipe do Liverpool. Vamos ver se vai confirmar até o final da transmissão. Vem fechando a casinha do Liverpool aí. Olha o Alifer, um chute. Acabou ali machucando o goleiro.
o jogador Leandro do Brasil. E amanhã os jogos, Tonho, começa sub-13, Fiorentina versus SF. Depois teremos categoria sub-16, Nacional versus Celtic, Veterano, Comercial e a Subinos, hein? O feminino, Comercial e GDN, e o grande jogo da noite amanhã, Real Madrid e Trem Bala pela Série Ouro. Esse é jogo gigante, é jogo gigante. Olha lá o chute do João Vitor pra fora. E fechando a noite, Mercenários pela Série Prata e Inter Meião. Escanteio, canto bola lá, o goleiro teve a defesa, teve desvio. E o Brasa vem crescendo no jogo, vem tentando de tudo que é ter jeito, e entrando o Isaac ali na equipe do Brasa. Olha o Brasa, tenta o chute com o Leandro. É lateral pro Brasa. A Vanusa está esperando o gol do Brasa. O Isaac tenta o chute. E aí ela faz outro comentário dizendo que as informações estão erradas. Não sei qual das informações que nós demos. Passa pra nós aí, Vanusa. O time do Brasa tá com o Raul e o Isaac, o João Vitor e o Leandro. O Liverpool tá jogando o Otoniel e o Vaguinho. E na frente ali o Alifer e o Bruno. Vem tocando bem a bola as duas equipes. Vai o Isaac pra cima, tentou com o Leandro, cara a cara com o goleiro. Fecha, João Henrique, gigante o Henrique. Olha o Leandro, tem a chance de novo. Tentou um chute, é bloqueado na marcação. A bola bateu em todo mundo todo no último mundo. Chute e saiu pra canto bola. Mas o Brasa cresce, o Brasa vai pra cima. Brasa vai pra cima, um chute agora do Leandro ali, bloqueado. O Liverpool aí tomando pressão para a equipe do Brasa, que vem tocando bem a bola e vem chegando bem lá na frente. Faltando detalhes para fazer o empate. E é primeiro tempo de jogo ainda. Lembrando aqui que e o nosso agora amigo... entrando ele, Bruno Baiano, Baiano, o homem não é só senador, o homem saindo também, Leandro, e entrando também Bruno. Vai fazer a sua bola, vai bater a bolinha, vai tentar resolver o jogo pro time do Brasa que está perdendo. E aqui é a bola com a equipe do Brasa. Raul, buscando o João Vitor lá na frente. Dom Vitor, tenta o chute, é bloqueado. Vai o Bruno, olha o Bruno Baiano! Um chute do Bruno Baiano, bateu de direita, a bola sobrou e o goleiro fez mais uma grande defesa. É isso aí, Tonho, olha lá. E a equipe do Brasa andando chute a todo momento e acabando bloqueado, sendo bloqueado pela equipe do Liverpool. A Caiane Silva disse que o goleiro manda muito, manda mesmo, tá bem no jogo. Um time que começa com um bom goleiro de futsal, Tonho. Com certeza. Aqui o nosso amigo secretário Sérgio Costa, um grande abraço. Isso, organização e Prefeitura Municipal de Mostardas e Secretaria de Turismo e Cultura. E um grande abraço aí pro prefeito Moisés Pedoni e pro Sérgio Costa que tá assistindo aí a transmissão. Vai na falta, que é falta boa. É isso aí, Leandro na falta pro Brasa, tendo chute. Tocou rasteiro pro Raul. Raul, já acaba o Liverpool recuperando a bola. Vem com o Bruno. Fim de papo do primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, baita jogo da segunda divisão, fechando a noite desta quarta-feira. Todo o segundo tempo, vamos ficar ligados, em todo o segundo tempo. O Bruno só entrou e já na falta saiu pra deixar o Lelê bater, né? Claro, mas ele deu um chute lá perigoso. Mas o Baiano, as participação meio relâmpago assim, em quadra. É. Vamos ver se no segundo tempo ele volta. De repente ele volta agora no segundo tempo, dá aquele gás, porque o time tá atrás do placar e precisa no mínimo de um gol pra não começar a primeira rodada perdendo. E o pessoal que tá ligado, tá assistindo, seja no YouTube, no site, no Facebook, vamos compartilhar, vamos curtir, vamos enviar no WhatsApp pro grupo da família, pro amigo. Vamos compartilhar, vamos fazer a transmissão crescer. O Israel Pacheco perguntando aqui, Mercenários, alguém conhece? Conhece o Mercenário? Conheço bem a equipe do Mercenários amanhã. Joga o Alexandre da Mecânica dos Guri, o Thiago, o Loi no gol, tem o Helder, tem mais uma galerinha. Amanhã... Ah, mas então a equipe não é fraca. Não é fraca, amanhã o Mercenários vem com tudo aí pra cima da equipe do Mercenário. Se o Loi calibrar, é difícil fazer gol no homem quando o homem estiver bem calibrado, hein? Se o homem acertar o gole, fica difícil. Fica difícil fazer gol no homem, cara. Fica difícil, o homem tem que estar calibrado. O Alexandre da Oficina dos Guri também joga bem, joga um bom bem. Jogador, então é um bom, vai ser uma grande, dá pra notar já que vai ser uma grande série prata. Já, grande um série times, prata. Um gurizado aí qualificado. 19 times na série prata. Mas eu tenho visto aqui grandes equipes bem parelhas, equipes fortes da série prata. Sim, eu só não sei qual é o time do Inter de Meião. O Inter de Meião eu não sei ainda.
qual é a equipe, mas o Mercenários é mais ou menos essa aí, o Alexandre Oficina, o Helder, o Thiaguinho, é comandada pelo técnico Edelvan, essa galera aí. Por aqui você tá no tempo, primeiro tempo de... Vamos pro segundo tempo agora de Brasa e Liverpool, onde o Liverpool vem ganhando, levando a melhor, mas é um baita jogo. Vamos compartilhando, vamos comentando. Até o momento, o jogador aí mais querido está sendo o Henrique, mas é pouco também, não. Henrique, goleiro, que está tendo uma torcida forte em casa aí, o Henrique. É isso aí, ô Toninho. E o pessoal que está em casa aí assistindo a TV, não quer sair de frente do computador ou do celular, assistindo a transmissão, peça, e tá com fome, pede um X da Ana. X da Ana. E outra, eu não fiquei mais sabendo do jogo do Inter, deve ter terminado. Foi 3-3, como é que foi o placar? Pessoal, se alguém aí tiver aí assistindo, nos passa aqui as informações. Passando a informação aí pra nós. Amanhã é quinta-feira é dia de promoção no Super Pato Simão. Promoção? É promoção no Super Pato Simão na quinta-feira. Passa ali no Super Pato Simão. Tem os melhores cortes de carne e com aquele grande atendimento ali do Super Pato Simão. Vamos comentando a live, vamos compartilhando e vamos curtindo. As promoções Mercado Padre Simão, ô Tonho. Amanhã vai vir promoção, vai vir aí. Já tem. Mas amanhã é as promoções boas, amanhã é a promoção de... Ali no de... Padre Simão tu encontra o feijão caldo grosso a R$6,39 um quilo. É, mas amanhã vem aí promoção de carne com certeza. Vem amanhã promoção... é promoção de churrasco, carne, né? Pro final de semana. Aí o Padre Simão se puxa. E começou o segundo tempo aqui, Brasa e Liverpool pela Série Prata. E bem... Baiano, o Bruno tá em quadra. Vamos ver se o homem vai fazer esse time dele andar, o Gustavo Cardoso. E vem tocando bem a bola ele ali, vem procurando bem o jogo. Agora ali lateral pra equipe do Brasa, o João na cobrança lateral procurando o Bruno. Bruno tenta o Isaac, já desarma o Vaguinho lá pra frente. Já busca lá o goleiro Jean, vai o Bruno lá cobrar o lateral. Bruno buscando o Raul, Raul com ela, vem tocando, vem trazendo, vem com o Bruno de novo, Bruno tendo passe para João Vitor com ela, trancado ali, João Vitor, mas já desarma o Zequinha para a equipe do Liverpool. Olha ali o toque, Raul procurando João Vitor para a equipe do Brasa, vem tocando, equipe do Brasa de verde. Olha o Henrique, busca lá na frente, tenta buscar o Zequinha, acaba não conseguindo, é bola com o goleiro Jean, da equipe do Brasa, que vem buscando o Bruno. Pessoal aí quer acompanhar no YouTube, pela televisão, pela Smart, acompanha pelo YouTube também. A transmissão da TV Mostarda, é só colocar TV Mostarda, está aparecendo a transmissão. E lá vai o Henrique, tenta buscar o Zequinha lá na frente, já tira lá a zaga com o Raul pro... defendendo. E lá vai o Zequinha, tenta buscar o Wellington. Grande defesa. E defesa agora do goleiro. Olha a Jéssica Oliveira pergunta: alguém conhece o time dos Guerreiros? Ah, os Guerreiros. O time dos Guerreiros vem lá do Baco Pario. Aí, rapaz. O Gustavo conhece toda a história dos atletas. Quando é que tem jogo dos Guerreiros, será, Gustavo? Semana que vem, se não me engano. Então vai ter audiência forte do Baco Pariu Rincão aí com esse time dos Guerreiros. Vem lá do quarto distrito participando forte aí, acho, com quatro equipes, acho. Quarto distrito que temos nossos patrocinadores, DSV, transportes de cargas e revenda de calcário do nosso vereador Dudu Berardi, Eduardo Berardi. Temos também a Jovap Materiais de Construção lá do quarto distrito, que é a nossa patrocinadora. E também tem o Posto Braga lá, né? Posto Braga, posto de gasolina e também a lancheria e restaurante do Posto Braga. É isso aí, ali vai o Isaac tentando cobrar a falta, a lateral pro Brasa. Vem com o Raul, Raul, é marcado. É falta em cima dele. Lateral, falta. Falta ali, Bruno Baiano na bola ali. Pro Brasa, uma falta boa, falta perto da área, Tonho. Boa falta, será que tem jogada ensaiada? Vem ou Bruno será Baiano. Que o Bruno Baiano vai jogar direto pro gol essa bola? Vem Bruno Baiano ali com ela, vem com a bola. Olha lá, tocou curtinho pro Isaac. Isaac buscou o Bruno. Bruno acaba não dominando, acaba a bola saindo pra fora e a lateral pro time do Liverpool. É 1-0 no oferecimento de Baio Barbearia e Armazém da Construção.
1-0 para a equipe do Liverpool. Vem o Braz ali na cobrança lateral com o João Vitor. João Vitor toca curtinho pro Bruno. Bruno, João Vitor de novo. Vem João Vitor, vem pensando, vem com ela, vem tocando. Já recupera o time do Liverpool com o Bruno. Vem o Bruno, luta por ela. E vem o time do Liverpool, já recupera. Vem com o Vaguinho tocando aqui atrás. Vaguinho vem pensando, vem reorganizando o time, o Vaguinho. Vem com o Zequinha, buscando o Zequinha. Zequinha perde a bola, toca o Isaac. Isaac vai com ela. Isaac acaba. Olha o Zequinha. Desarma o Isaac, mas o juiz marca falta, Elton. Falta, cara. O Isaac, ele é marcador, ele rouba a bola, ele prensa a jogada na saída. Bom jogador, o gurizão Isaac. Bom jogador, o Isaac, número 6, ali do time do Braza. E o Bruno Baiano ali, solito ali, já pedindo a bola, Elton. Uma Bruno falta. Baiano agora saiu da bola, ficou fazendo aqui. Vamos ver se vem bola direta, vem jogada ensaiada. Vamos ver o que o time do Braza vai aprontar nesse momento. O time do Braza que precisa de um gol. Uma falta boa, olha o Braza, vem lá. O Braza vem tentando um empate, vem jogando bem e vem buscando um empate em cima da equipe do Liverpool. E lá vai o Liverpool, já pega a bola, o Zequinha driblou um, tentou o Bruno, mas já desarma o Raul pro time do Braza. E é lateral. Lateral não, o juiz marcou falta. É um baita jogo. Falta para a equipe do Liverpool. Tocam bem a bola as duas equipes. Baita jogo pela Série Prata. E amanhã tem mais. Amanhã tem grande jogo também. Trembala e Real Madrid. Trembala fazendo sua estreia no campeonato na Série Ouro. Hoje é só o segunda noite. Amanhã é a terceira noite e a primeira semana que fecha. Trembala e Real Madrid. Olha, eu gostei do time do Real Madrid que jogou. Ele perdeu o jogo, mas é um bom time. É um baita time, bom bem time. Qualificado. Baita time o time do Real Madrid. Vai dar trabalho para os times que são os favoritos. É que é o primeiro assim. Jogo, ainda tem muito que acontecer, Tony. Tem muito que se entrosar, muito que acertar. O primeiro jogo você acertando, agorizada. Não, é um grande jogo. E aí tem todos os demais jogos. Amanhã, hoje é a segunda noite. É o último jogo da segunda noite. Já é o segundo tempo. O time do Liverpool vai levando a melhor, vai fazendo 1-0, faz um jogo consistente, não dá muito espaço para o time do Braza, que agora já tem pouco tempo no segundo tempo, vai ter que fazer alguma coisa que não fez até agora para tentar buscar no mínimo um empate nesse jogo. Vamos curtir, vamos compartilhar a página, vamos comentar. E agora vamos, depois da pedida de tempo, uma falta boa, boa, perigosíssima ali para quem chuta bem, o Tony. É uma falta frontal, é quase a equipe da marca direta ali, um pouco com barreira, mas ali ó, os times vão abrir um em cada lado e vão... E o goleiro... faz Zequinha na cobrança, tenta o chute, o goleiro Gia pegando e Bruno Baiano tirando para frente. A bola passou no meio da barreira, mas o goleiro foi bem e conseguiu fazer a defesa. É isso aí, Tonho Silva. Agora o Vaguinho aqui recompondo a bola com o Henrique. Vaguinho, Vaguinho de novo. Vem com ela, busca a frente, é bloqueado pelo João. Jaqueline Rodrigues. Vamos, Liverpool, tá na torcida aí pro Liverpool. O Liverpool tá levando a melhor, tá fazendo 1-0. Tá garantindo 3 pontos importantíssimos na primeira partida. Importantíssimo. Equipe do Liverpool aí. Olha lá, tenta o Bruno, acaba não conseguindo. Olha o Bruno. Agora o Bruno Baiano. Vem, busca com o goleiro. Bruno de novo, pra equipe do Braza. Olha o Bruno, tenta o Raul. Raul, vem com ela. Vem reorganizando a equipe do Braza que precisa do gol pra empatar. E buscar a vitória. Mas por enquanto tá dando o Liverpool. Tá jogando melhor. E tá levando a vitória. Vai a equipe do Braza com um chute. A equipe do Braza crescendo bem no jogo, Tonho. O time do Braza tenta se organizar, tenta chegar, mas não consegue bater, machucar o goleiro, que agora no segundo tempo, pouco exigido o goleiro do Liverpool. No primeiro tempo ele fez boas defesas, no segundo está sendo pouco exigido. É isso aí. Placar 1-0 no oferecimento de Rei do Mate. Colchões Ecosete, Erva Mate Timbó e a Amizade. Vanusa Sérgio diz aqui, vamos lá. Liverpool chegando com perigo de novo, boa defesa. Olha lá, bate, rebate, tira a equipe do Braza. A Vanusa manda aí, vamos Alex, tô na tua espera nesse jogo. Tá esperando o gol do Alex. O Alex, se eu não me engano, é da equipe do Braza, me corrige. Na equipe do Braza. Da equipe do Braza, o Alex tá ali no...
no banco ali, tá orientando. É difícil, tá esperando que ele entre, talvez. Já tem torcida pedindo jogador do banco aí pra ver se consegue entrar e mudar o jogo, né? Tá faltando até detalhes, até pro Brasa empatar o jogo, porque as duas equipes jogam bem, é oportunidade para as duas equipes. Olha lá o Henrique, busca na frente com o Bruno. Bruno, é isso. Olha lá, Bruno. Ele cavou. Foi pênalti ou foi fora da área? A bola foi justa, foi ali. Foi justa. Olha, muito, se tivesse o VAR, o VAR ia ter que fazer as linhas ali para ver se foi dentro ou fora da área. Mas o juiz deu fora da área. O juiz deu fora da área. E aí, a falta é muito boa para a equipe do Liverpool. É perigosíssima a falta, Otônio. Pode ampliar a vantagem agora. O Liverpool tem uma jogada ensaiada ali, vai levar perigo pro time do Brasa, que vai ter que se defender dessa e tentar um ataque para fazer um gol, criar uma chance. É, agora o time do Brasil ali tem a chance, ali tá na bola o Wellington e o Bruno, mas o Bruno vai pra bola, vai chutar o Bruno, tá confiante, vai pra bola, o Bruno bateu, estoura na barreira. É isso aí, no oferecimento, Armazém da Construção, 1-0 Liverpool. Olha lá o Tom, procurou a área, e explode a bola no Bruno. Olha lá, o Liverpool agora tá indo na manha, né, tá ganhando o jogo. Já deve estar se aproximando dos minutos finais. O Liverpool agora na área, vem buscando. A bola estoura no goleiro. O goleiro fazendo boa defesa, o goleiro do Brasa. O Liverpool ganha o jogo e ataca mais. Está mais perto, parece, o Liverpool do segundo gol. Cresceu do bastante. Que o Brasa do primeiro. Cresceu bastante o Liverpool agora. O Liverpool aí jogando de vermelho. Amanhã também, quinta-feira, teremos grandes jogos. E o grande jogo da noite, Trem Bala e Real Madrid. Pela Série Ouro, feminino, veterano, sub-13 e sub-16. Série Prata, amanhã também. Muito lateral na Série Prata, revertido, né? Parece que a gurizada tem que ter mais calma, não adianta. Isso é básico, saber botar a bola na linha ali para bater o lateral, né? Isso mesmo, Toninho. Olha o goleiro Henrique, tenta lá em cima, tenta buscar o Bruno, não consegue, a bola no goleiro do Brasa. Brasa busca aqui na frente, busca com o João Vitor vem com ela, camisa 11. Olha o Raul, tenta o chute, é bloqueado o Raul. É bloqueado o Raul, caindo no chão. Um grande abraço nosso amigo Telmo Pereira, que está assistindo. Grande Telmo Pereira, um abração e vamos aí, faça igual o Telmo. Comente, curta, compartilhe a live para que mais pessoas vejam a transmissão da TV Mostardas. E dizendo que agora sim, com filmagem do meio da quadra, gostou da câmera, mais uma câmera da TV Mostardas. TV Mostardas ampliando o seu número de câmera, trazendo câmera de todos os ângulos daqui a pouco mais aí, ó, com novas imagens, novas é isso aí, lá vai o livro. Capturas de imagem. Na frente buscando, olha o gol. Tira a equipe do Brasil, vem Bruno Baiano com ela, busca aqui pro João Vitor, tenta o gol, defesaça do goleiro Henrique do Liverpool. E olha o Brasa aí botando fogo no jogo, tentando o gol, rapaz, o goleiro do Liverpool fechando tudo. Uma grande escapada do Bruno Baiano, é assim que tem que ser o futebol. Olha o Bruno Baiano. Quando tu rouba lá atrás, tu tem que vir, tu tem que subir as linhas, e achou o seu parceiro que finalizou. Mas o goleiro Henrique, numa noite inspirada, pega mais uma. É isso aí, Otônio. E essa, toda essa transmissão, toda essa qualidade dessas câmeras, isso tudo só pode acontecer pela Top Tech Sinal de Qualidade. Ela que está mantendo essa transmissão. Mantém a transmissão intacta, toda a transmissão aqui, filmagem. É isso aí, transmissão no Facebook, site e YouTube. YouTube TV Mostarda, site www.tvmostarda.com.br. Acompanhe ao vivo a transmissão da TV Mostarda, com apoio da Prefeitura Municipal, Governo Municipal, realização da Prefeitura, Secretaria de Turismo e Cultura. Mandar um abração para o secretário Sérgio, diretor de esportes Guto Cadó. Grande abraço aí. Estão trabalhando incansavelmente para que tudo ocorra certo. E agora aqui a equipe do Brasa que vem com tudo pra cima tentando um empate. Vem ali o João Vitor pro Bruno, tenta o chute, é bloqueado em cima do Wellington, bola pra fora. É lateral pra equipe do Brasa. Vem o Bruno. Vem o João Vitor na cobrança. Vai tentar curtinho ali, eu acho que pro Bruno. Tentou curtinho pro Bruno. Bruno tenta o chute. Tenta o chute, a bola passa raspando no goleiro Henrique. É tempo e placar, ô! Tempo e placar, vamos ver. Caiano diz Henrique mais uma vez. O Dailan pergunta: quem é esse Henrique? O Henrique é o destaque do salão aí na Série Prata aí, já no time do Liverpool. O Henrique... O homem tira...
Não passa nem sinal de Wi-Fi no homem ali, cara. Não passa nem sinal de Wi-Fi no cara. Não, ali trancou, chegou na quadra ali e cortou o sinal do Wi-Fi. Cara, o Henrique, ele já jogou a Copa de Futebol 7 Sul-Americana pelo Atlético Gravataense. Ele é destaque aí, o Henrique. É visto, goleiro. O cara é experiente, ele o cara é rodado. Tem conhecimento. Tem conhecimento o goleiro Henrique aí, sendo destaque aí da partida aí, ô. E ele treina bastante, ele coloca nas redes sociais, tá sempre treinando. Sempre então treinando. Ele é um goleiro que tá preparado pra vir aqui e exercer o melhor papel dentro de quadra. Tá preparado aí. E é duas equipes aí favoritas ao título, Tony. Porque o Liverpool tá ganhando de 1-0, mas é lá e cá o jogo é bem tocado. E o Braza busca o empate. Olha lá o Deda chegando pertinho da trave, rapaz! E o número 7 já tinha feito 1-0. Teve a chance do cara, segundo. Mas deslocou o goleiro. E aonde? Mas é azarado, né, Tony? Deslocou o goleiro certinho. A bola foi no poste. Esse, que não, baita jogada. Ele fez o gol. Que baita jogada dele. Tocou certinho. Agora é tempo que pede a equipe do Braza. Tempo aí no oferecimento de Cabu Churrasco. 1-0 Liverpool. E o Mercado Padre Simão, confira, compre com confiança. Estamos nos minutos finais aí de Liverpool e Braza pela Série Prata. E você acompanha pelo TV Mostardas, ao vivo, show de câmeras. Show de câmeras laterais, frontais, do fundo da goleira. Aqui, e o Dailan Rodrigues diz que saudade do futsal aí de Mostardas. Grande abraço, Dailan. Aparece aí para nos visitar qualquer dia. Grande abraço pro Dailan aí. Faça como o Dailan, curta, comente a live da TV Mostarda. E esse show aí de imagens é do nosso técnico diretor aí, Ivomar Martins, que trabalha para todos os dias aí, incansavelmente botar no ar esse show de imagens, cada dia melhorando. É assim que tem que ser, passo a passo, devagarzinho. É isso aí, você. Vamos melhorando. Agradecer aos nossos colaboradores aí que já se juntaram e acreditam no projeto da TV Mostardas. E também convidar quem ainda não faz parte das colaboradoras da TV Mostardas, ainda dá tempo. Olha ali o Henrique, fechando a casa mata. O Henrique está fechando. Vem aí, entre em contato aí e vamos anunciar a sua empresa. Venda mais, anuncie na TV Mostardas, divulgue seus produtos. TV Mostardas, transmitindo para o mundo. É. E cada dia tem novidades, aí que é inovador, o nosso diretor é inovador. Olha lá, a equipe do Liverpool buscando o segundo gol. É duas equipes, pra mim, uma das favoritas, ô Tonho, a chegar ao título da segunda divisão. As duas vão estar ponteando pra chegar nas finais. É isso, olha lá, né? O chute do Alifer explode pro lado de fora da goleira. Olha ali, o goleiro Jean do Braza buscando com o Coelho. Coelho Lucas. Ah, o Lucas e o Vaguinho ali jogando atrás ali no time do Braza. E o Sheik e o João Vitor na frente. Olha lá o goleiro Henrique, tenta lá em cima, tira de soco o goleiro Jean. A Vanusa... Fim de jogo, 1-0 Liverpool. 1-0, a Vanusa Santos Botequim, vamos Wagner, a Mena tá esperando o gol do... Bola Braza, não saiu o gol do Braza hoje, mas no próximo o Braza tem que se recuperar, o Gustavo Braza. Ah, mas baita bola, jogaram um gigante, mas a equipe do Liverpool levou a melhor com o gol do Deda, 1-0 a equipe do Liverpool. E o Juninho Souza diz aqui que o Luiz Henrique fechou o gol e garantiu a vitória do Liverpool. Não passava nem vento. Não passava nada, aí garantiu 1-0. 1-0. Garantindo então para a equipe do Liverpool 3 pontos aí, final de jogo e o final dos jogos desta quarta-feira, Tony Silva. Se tivesse o melhor em campo, seria o goleiro Luiz Henrique, que fechou o gol? É, eu jogo no goleiro Luiz Henrique. É o voto aqui da equipe da TV Mostarda. Luiz Henrique, o melhor do jogo. Melhor do jogo, então, Luiz Henrique fechando o gol aí para a equipe do Liverpool. A Caiane Silva diz, feito o Liverpool. Então aí, vamos se despedindo. Aí eu aqui deixo o meu abraço. Amanhã temos nova oportunidade, tem novos jogos na quinta-feira para fechar a semana. Grande abraço, Ivomar Martins, e para ti, Gustavo Cardoso. É isso aí, um grande abraço a todos. Vamos se despedindo por aqui. Valeu, Tonho, valeu, Marcelo, pela narração de hoje. Amanhã tem mais jogo, amanhã tem grande jogo, Trembala e Real Madrid. Esse promete pela Série Ouro, Trembala fazendo sua estreia. Tem feminino, tem sub-13, tem sub-16, tem veterano amanhã. Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Ivomar Martins, tudo contigo.
Olha, quero agradecer então a todos vocês. Obrigado o pessoal que curtiu, que compartilhou, deixou seu recado, seu comentário. Muito obrigado. Amanhã estaremos de volta aqui com o nosso time de ouro. Muito obrigado aí, Tonho. Obrigado, Gustavo. Obrigado a você que está aí em casa, no celular, no seu aplicativo. Em breve teremos o aplicativo para você rodar também na sua Smart TV. Muito obrigado, gente. Agradeço a todos vocês. O pessoal que veio aqui no Ginásio de Esportes também, acompanhando a nossa transmissão, comentando, vindo aqui na nossa cabine de transmissão, falando, compartilhando, contribuindo para que a gente pudesse fazer essa cobertura toda especial. Gente, obrigado. Obrigado, Tonho. Uma boa noite para todos. Nos encontramos amanhã com mais uma grande cobertura do direto do Ginásio de Esportes de Mostarda. Tchau, tchau, gente. Muito obrigado. TVM, você ligado aqui. Grande abraço. Tchau, tchau, gente. Música, porque assim não chora minha sina.